Marcelo Bering, um dos nomes mais conceituados do jiu-jitsu no Brasil. Luta há mais de 20 anos. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem, Bocão. Há um tempo atrás ele esteve aqui no programa falando sobre desafios lançados no Havaí e na Austrália no estilo freestyle, o Vale Tudo. Universos aos quais eu fui apresentado desde muito cedo, até por ir trabalhar numa revista carioca e tal, foi essa cultura carioca, essa cultura de praia urbana do Rio de Janeiro, que é, puta, eu diria que é única no mundo, né? Existem outras cidades grandes, como Los Angeles e tal, em que o surf é muito presente, a praia faz parte da cultura urbana e tal, mas eu acho que como o Rio de Janeiro, com aquela geografia, com aquela mistura de etnias, de raças, de classes sociais, numa geografia que deixa todo mundo junto, né, literalmente, é muito único, né? E a revista que eu trabalhava, que era a Visual Esportiva, foi fundada nessa época, final de 1980, ela se propunha a falar sobre essa cultura, sabe, essa cultura, essa beach culture, como falam os americanos, né? Misturado com essa coisa urbana, meio tradicional, de ex-capital federal, essa maluquice que é o Rio de Janeiro. Né? E a Visual se propunha a isso, uma revista bastante pioneira, no sentido de que ela não falava de uma coisa só, ela misturava um pouco de, basicamente, quatro esportes de que existiam na época, chamados esportes radicais na época, né? Era o surf, o voo livre, o windsurf e o skate. Mas ela tinha sessões de música, né? O rock dos anos 80 estava nascendo e tal. Ela tinha, às vezes, um pouquinho a coisa de moda. Então, ela tinha uma mistura que era bastante diferente e tal. E no Rio de Janeiro, como vocês sabem melhor que eu, o jiu-jitsu é uma coisa que está imbricada ali com a cultura da cidade, né? Assim, essa coisa dos Gracie, da técnica do jiu-jitsu, ela nasceu lá, né? Tudo bem que você pode me dizer que veio do Pará, com o Pão de Coma, com não sei o quê, mas é o berço mesmo, é o Rio de Janeiro, né? Quando os caras se instalam lá, o Carlos Gracie, academia, aulas de defesa pessoal para celebridades, para figuras da época, né? Então, eu logo me interessei, sabe, como um observador da cena, eu já sabia que isso existia. O Marcelo, ele veio no momento, ele nasceu num momento especial, era muito querido e muito desejado. Eu tinha três filhos já, quer dizer, tinha duas meninas e o Silvio, e o Marcelo foi muito desejado. Ele nasceu e era um menino rosado, forte, grande, e as primeiras coisas, a primeira passagem do Marcelo, a primeira grande marca do Marcelo, que pouca gente sabe, porque só ele e a mãe, eu e a mãe dele sabemos disso, foi que nós fomos morar em Petrópolis e o Marcelo teve uma crise de asma. E acabou que eu chamei o pediatra, eu achei que ele estava estranho e tal. E o pediatra, esse menino tem uma hora de vida, nós temos que resolver isso já. Então, nós levamos para o hospital, ele começou a tomar um soro, uns 40 minutos, uma hora depois, ele estava rosado e já querendo se levantar. E ele era pequenininho, querendo se levantar e tal. Então, ele sempre foi esse guerreiro, um camarada que aparecia nos momentos mais incríveis, e desaparecia também nos momentos mais incríveis. Eu conheci o Marcelo com 10 anos de idade. A gente se conheceu. Eu tinha 10 e ele 11 anos de idade. Eu tive um casamento antes de eu casar com o Marcelo. Foi muito engraçado, porque eu já tinha namorado ele, mas na adolescência. E aí não deu certo, tal. O Marcelo sempre foi muito mulherengo. E aí eu fui entregar o convite do meu casamento para a mãe dele, para a família dele, né? Só que na minha cabeça eu ia passar na porta do prédio dele, deixar o convite e ir embora. Cara, quando eu cheguei para entregar o convite de casamento, eu dei de cara com o Marcelo na portaria. Minha perna tremia que nem vara verde. Eu falei assim, cara, vou casar com um cara apaixonado ainda pelo outro, meu Deus. O Marcelo tomava tombo, batia, quebrava queixo, quebrava a cabeça e nunca chorava. Eu achei isso, esse menino tem algum problema, pô. Não é possível que todo mundo chora, porque ele não vai chorar. A dor é para todo mundo. E aí eu cheguei e comecei a catucar ele assim, Marcelo, está sentindo alguma coisa? Pai, não me chateia. Sabe, aquele que era muito, muito do estilo dele, mas essa questão era o domínio que ele tinha sobre si mesmo. Ele tinha um domínio, um controle fantástico. Marcelo viajou, foi para o Havaí,
foi para a Austrália, saiu pelo mundo, depois que eu casei. E quando ele soube que eu separei, ele estava na Havaí. Contaram lá para ele que eu tinha separado e tal. E ele, coincidentemente, voltou para o Brasil. E eu estava indo no show do Hollywood Rock e esbarrei com o Marcelo, encontrei com o Marcelo no meio da multidão. Aí eu falei assim, não, isso deve ser um sinal, né? Porque no meio de uma multidão de 500 mil pessoas, você esbarra ali, aí ali a gente ficou junto. E aí dali foi direto assim, a gente acabou casando. Eu nasci em 62, Marcelo nasceu em 64. Eu nasci em 31 de março, Marcelo nasceu em 19 de março. Quer dizer, 2 anos quase exatos de diferença. Então, eu comecei o jiu-jitsu com 4 anos de idade. Meu pai já fazia brincadeiras conosco e tal, aquele negócio. Não, eu com 4 anos, o Marcelo tinha 2. O Marcelo estava andando com dificuldade. Mas o Marcelo, dentro de casa, era o meu teste. Porque, primeiro que ele quando fez 4 e eu tinha 6, eu já treinava 2 anos. E aí, quando ele foi para o tatame, ninguém queria o Marcelo na academia, de jeito nenhum. O Marcelo não, todo mundo podia trazer mais tarde. Talvez um pouquinho mais, porque ele está muito novo ainda. Ele não aceitava nenhum comando. Era impossível que o Marcelo fizesse uma aula completa. Ele foi encaminhado para o psicólogo. Tanto pressionaram, eu era contra a ideia, mas pressionaram e ele foi. Ele chegou a tomar medicamentos durante muito tempo. Em 71, ele tinha 7 anos. Então, mudamos para São Paulo, ele foi para também, foi colocado num psicólogo e tal. E uma das vezes eu fui buscá-lo e ele estava na porta. Eu disse, Marcelo, por que você está na porta? E era na Alameda Santos. Eu disse, como é que você está aqui na porta, viu? Você não pode ficar na porta. Não, não quero ficar mais lá dentro, não quero mais ficar aqui, não. Aí eu digo, então, você está certo. Aí tirei ele do psicólogo. Mas agora a psicologia é outra. Vamos tocar para frente. Que havia muita gente interpretando coisas do Marcelo, quando ele era um menino ativo pra caramba, e achavam que a superatividade dele, tipo, ele devia ser controlada. Não tinha controle, quer dizer, ele, a medida em que ele foi liberado de todo o medicamento, de todo esse tratamento, né, que se tentava fazer com ele, ele era uma pessoa absolutamente normal. Ele só era um sujeito fora do nosso tempo. A única diferença. E eu estava com 10 anos, ele tinha 8. Então, a gente foi fazer kart. Né? Meu pai trabalhava no banco e tinha um contato lá, patrocinava o Zé Carlos Patti, patrocinava outros corredores também. E nós fomos fazer aula de kart. O Marcelo, na prova de kart, parou no meio da prova para tacar pedra em cachorro. Entendeu? Ele tinha assim, um nível de desatenção, de desvio de atenção incrível. Né? Ele podia sair do A para o Z do nada. E arriscar um caminho mais difícil, também por nada. Se o mais fácil estivesse aqui ao lado, mais difícil. Não tinha uma razão para aquelas decisões. Eram coisas dele, que ele tinha ao natural. O Marcelo no tatame, quer dizer, eu levei ele bem cedo, né? Ele começou a treinar, ele treinava, mas era aquele menino difícil de você trabalhar no sentido de, sabe, você pegava ele numa posição, se fosse numa chave de braço, estrangulamento, alguma coisa, e o menino não queria bater, ele disse, vai, sabe, não estou sentindo nada, eu vou em frente e tal. Então ele sempre foi um, sabe, não era por falta de dor, não, eu sabia que ele estava sentindo dor, mas era pela raça dele, ele tinha uma determinação, e no tatame, desde os primeiros passos que ele deu, ele sempre foi na academia do João Alberto, até houve um fato curioso. Eu acho que ele tinha 4 ou 5 anos, era a academia do João Alberto em Copacabana, e eu botei ele lá, depois botei o Silvio primeiro, depois botei ele. E um dia o João Alberto me chamou e eu falei, pelo amor de Deus, não traz mais o Marcelo, não. Eu estou perdendo um monte de aluno aqui. Ele bate em todo mundo. Cara, o Marcelo, ele era a mesma pessoa. O Marcelo não tinha, ele não mudava o jeito dele ser em casa ou fora de casa. Ele era um cara extremamente carismático, um cara extremamente gente boa. Ele era muito intenso, ele era muito carinhoso, muito generoso. Eu admirava muito o Marcelo, sabe? O jeito dele ser, a forma dele ser, dele agir. O Marcelo, as pessoas falam, o Marcelo foi fantástico, o Marcelo foi único, realmente. O Marcelo foi único. O Marcelo,
Eu tive a oportunidade de conhecer o Marcelo, cara, quando eu tinha 14 para 15 anos de idade, sacou? Ele mudou para o meu prédio e, por coincidência, na mesma época que eu estava procurando uma luta para fazer, porque um valentão lá do meu condomínio me meteu a porrada, eu queria aprender a me defender legal, fui procurar na lista telefônica uma luta, achei o jiu-jitsu uma coisa que eu nunca ouvi falar antes, me interessou. Mas fiquei com aquilo na cabeça só. Duas semanas depois, muda para o meu prédio o Marcelo. Marcelo era faixa azul de jiu-jitsu, ajudava o pai dele, que era o mestre, grande mestre Flávio Bering, era preta na época, e daí dava suas aulas lá em Nova Panema, e no condomínio que a gente morava, né? E com a ajuda do Silvio, do filho mais velho, e do Marcelo, que era o filho mais novo, os dois ali ajudavam o mestre Flávio, né? Então, e comigo era briga o tempo todo, pô. Chegava dentro de casa, quando ele sentiu que já dava para brigar comigo, primeiro soco na cara, aí eu não tava toda hora. E ele foi crescendo, e no começo eu tinha uma vantagem de 2 anos, uma vantagem muito grande no início, né? Você é novinho, essa vantagem ela perdura aí até os 10, né? 11, 12 anos de idade no máximo. Depois aí já começa a equilibrar, até porque ele sempre foi muito mais forte que eu. É, proporcionalmente, o Marcelo, na idade adulta, ele tinha 10 quilos a mais do que eu, numa condição de forma física ideal, né? E era mais baixo um pouquinho, mas era bem mais forte do que eu fisicamente. Então, até os 16 anos de idade, eu posso dizer que o Marcelo, eu conseguia usar a minha vantagem de altura e peso, e também vantagem técnica, que eu consegui carregar até essa época, depois também o negócio começa a equilibrar, né, irmão? Depois que todo mundo chega ali da marrom e passa para cima, já, se eu não estiver em forma, desde da azul ali, se eu não estivesse em forma, o bicho já pegava. Mas para mim foi sempre uma. Eu acho que para ele eu era a referência de alvo, né? De porrada mais próximo que ele tinha para se testar. E era toda hora. Eu não podia, no começo, eu não podia usar jiu-jitsu com ele. Meu pai não permitia. Permitia que eu montasse nele, que eu ficasse por cima dele, dominando o quanto tempo fosse necessário, mas não podia usar um golpe nele, qual que fosse de finalização, porque eu entrava na porrada. Então, eu ficava montado no Marcelo. Me lembro que eu tinha mais prejuízo que ele, porque ele ficava deitado. Eu ficava montado nele durante 2, 3 horas. Meu pai e minha mãe iam jantar. Quando voltava eu montado no Marcelo há 3 horas, com os joelhos já, pô, aí frangado, e o Marcelo inteiro ali, deitado no chão, né, pô? Só dizendo pra mim que ia me matar quando saísse dali. Será que eu te mato? Quando a Trip surgiu, em 1986, coincidiu, eu acho, vocês vão me ajudar aí com as datas, porque eu não sei nem um décimo do que vocês sabem aí, em termos de precisão, mas assim, coincidiu com a volta do Vale Tudo, né? A volta do Vale Tudo, que teve o seu auge ali, acho que nos anos 60, né? Maracanãzinho, Hélio Gracie contra o japonês lá, o judô, o gênio do judô lá, aquela Moura, história. Né? Teve um revival disso, cara, nos anos 80, né? Quando teve aquele desafio do jiu-jitsu luta livre e tal. E a Trip estava muito... Estava ali nascendo, né? Com muita energia, com muita força, querendo desvendar campos que não eram tão visíveis, né? Inclusive, nós vimos nascer o Ultimate, né? O projeto lá do Horion, né? Do Horion Gracie, começando e tal. Tudo isso a gente estava meio perto. E eu pedi que quando ele tivesse novidades para ele voltar ao programa. Então parece que tem novidades, né? Tem uma novidade agora quente aí para. O que que é? Eu tô indo agora para a Austrália semana que vem para arrumar uma luta no Japão, ou seja, um desafio para qualquer lutador dentro do meu peso até 80 quilos, que vai ser tipo o IMEA do jiu-jitsu, né? Do jiu-jitsu de qualquer tipo de luta. O Vale Tudo, uma coisa que nunca aconteceu, que é inédita e que tá dando uma adrenalina pesada, velho. Eu conheci o Marcelo numa situação muito engraçada. Eu estava ficando na casa de um amigo meu no Riviera del Fiore, que é um condomínio na Barra da Tijuca, que você tem que pegar uma balsa para ir para a praia.
eu estava indo pegar onda e ele pulou na balsa. Eu já sabia quem ele era, ele tinha fama de pô, ser bom brigador e tudo. Eu ainda fiquei até meio grilado, sacou? Porque ele, né? Naquele tempo a gente não sabia qual que ia ser a reação de lutador. E pô, ele foi super legal comigo, eu pegava melhor que ele. Então, pô, ele ficou amarradão, a gente pegou onda aquele dia e ali a gente criou um elo de amizade no surf ali. Aí, quando ele mudou para São Paulo, eu realmente comecei a treinar com ele e com o meu professor. Mas eu já tinha admiração por ele como lutador há muitos anos. Ele, sabe, ele sempre foi um cara expoente do jiu-jitsu, sempre foi... Na faixa marrom ele era fenomenal, então, pô, já era um cara que eu me espelhava demais. E, pô, ele que realmente alavancou meu jiu-jitsu, me mostrou um outro jeito de lutar, de ver. Pô, eu acho que ele era o cara naquele tempo, ele e o Rickson, né? Os dois tops da época dele. Bom, a primeira vez que eu vi falar do Marcelo foi na revista Trip. Era muito comum a gente, né, comprar a revista Trip para ver notícias de luta. Pô, lá conheci as aventuras as lutas, né, do mestre Rickson, o surgimento do UFC e aquelas tantas matérias do Marcelo Bering, né? E esse personagem ficou muito gravado no meu subconsciente, né? Pô, eram matérias muito bem feitas, né? Muito bem escritas, né? E fiquei com esse personagem na cabeça. Quando, posteriormente, eu fui, coincidentemente, acabar treinando na famosa Companhia Paulista, Companhia Atlética, e onde o professor... das 7 horas da noite era o Valdomiro Pérez Júnior, mestre Valdomiro Pérez Júnior, que foi meu professor lá em São Paulo e coincidentemente foi aluno Marcelo, né? Então lá acabei pegando mais sobre esse personagem, sobre grande lutador que foi o Marcelo, e foi ficando isso assim na minha cabeça, né? Quando surgiu a vontade de fazer o canal, pô, batata, né? Um dos caras que eu queria falar era o Marcelo. Eu me identifiquei de cara com o Marcelão, com os dois. Eu sempre fui amigo do Marcelo e do Silvio também. O Silvio também é uma ótima pessoa, sensacional. Mas eu me identifiquei mais com o Marcelo. Eu sempre fui um cara muito, sabe? Porra, quando eu fui descobrindo jiu-jitsu, eu sempre fui muito ativo também. E o Marcelo tinha uma coisa que realmente... Porra, me fascinava. A confiança do Marcelo nele mesmo. O Marcelo foi o primeiro cara, o cara que eu vi mais intenso, que realmente confiava nele mesmo. Ele confiava no jiu-jitsu como uma coisa. E ele falava isso pra mim: Jorjão, ninguém vai te vencer, bicho. Você faz jiu-jitsu, brother. Você representa o jiu-jitsu. Isso era uma honra. Então, por exemplo, toda ideia, se você for ver nas obras que eu faço, o Rio Vírus, na minha carreira também, o pessoal fala, pô, o Jorge é um lutador honrado, o Jorge fala de honra pra caramba. Eu só falo dessa honra toda porque o Marcelo me passou tudo isso muito tempo atrás, cara. O Marcelo me explicava, cara, que tudo isso não valia nada sem honra, sem a atitude certa, sem você ter razão. O Marcelo nunca foi um cara que saiu abusando de um cara mais fraco, mexendo com a mulher do cara na frente dele, para sacanear ele, para bater nele. O Marcelo nunca fez isso, cara. O Marcelo nunca abusou. Ele, porra, ele, não era que ele era bonzinho, não. Na hora que o pau comia, ele era mal. Mas eu nunca vi o Marcelo fazer uma covardia, sacou? E ele ficava muito zangado se alguém pusesse a mão para meter, para ajudar ele em alguma coisa. Ah, Marcelo, tu tava brigando. Eu fui, ei, sou eu e o cara. Se tu meter a mão, eu vou ficar contra você. Eu vou brigar com você se você bater no cara que eu tô brigando. Entendeu? Isso é uma atitude de homem que você não vê em nenhum lugar. Conheci o Marcelo Bering através, claro, da minha prima Kirla, que era casada com ele, né? Foi mulher dele. E
eu escutava muito falar do Marcelo. Eu conheci o Marcelo a primeira vez, vi o Marcelo a primeira vez brigando na praia do Quebra-Mar com um amigo meu, um amigo do Renzo, na realidade, que era o Rodrigo. Era um cara que lutava Muay Thai, entendeu? Até a mãe dele virou mulher do meu tio, a mãe do Rodrigo, entendeu? Depois eles viraram muito amigos, o Marcelo e o Rodrigo. Mas o Rodrigo teve uma discussão com ele dentro da água. E eu lembro que o Rodrigo, porra, batia em todo mundo, era bom de porrada pra caralho, já fazia Muay Thai há muito tempo. É, andava com os caras da luta livre, em Botafogo, no Flamengo. E quando ele saiu da água, né, eu vejo o Rodrigo todo sarado e o Marcelo com aquele quadril dele, que, porra, baixinho, atarracado, né, cabeça de Paraíba. Porra, eu falei, ah, o Rodrigo vai matar aquele cara, né, os dois saíram da água. Meu irmão, eles não chegaram nem a brigar, porque parece que quando o Rodrigo saiu da água esperando o Marcelo, alguém já falou. Pô, tu tá maluco, cara? Esse cara aí é faixa preta do Rickson. Porra, é o melhor aluno do Rickson, o caralho. Quando o Marcelo saiu da água, o Rodrigo falou, porra, eu não quero brigar contigo, né? Porque eu sou amigo do Renzo, não sei o quê. E respeitou ele. Só que o Rodrigo era moleque, o Marcelo já era, né? Já era o Marcelo. O Marcelo grudou na orelha dele e começou a puxar a orelha dele e falar, porra, uma porrada de coisa no ouvido dele. E foi, e deu um... Eu não me lembro se foi um senhor, um haraigoshi de pela orelha, segurando o Rodrigo pra ele. E aí, meu irmão, aquela porra ficou marcada, porque eu era moleque, criança mesmo, entendeu? E eu pensei comigo mesmo, falei, por que o Rodrigo não tá revidando, né? Por que não tá acontecendo? Quando foi todo mundo em cima, eu acho que foi o Renzo, alguém falou, nego ia juntar o Marcelo, entendeu? E alguém falou, não junta, ele é aluno do Rickson, não sei o que, né, meu irmão? Quem pula nas costas do Marcelo e começa a socar o Marcelo? O Ralf. Mas o Ralf tinha 10 anos de idade, 11 anos de idade. O maluco já pulou nas costas do Marcelo e começou a socar. E o Marcelo tava segurando o Rodrigo no chão e não sabia quem tava batendo. Então, quando o nego separou, o Marcelo começou a olhar para todo mundo e falar: quem é que tava me batendo por trás? Quem tava batendo por trás? E o Ralf ficava falando: fui eu! Fui eu. E o Marcelo olhando em volta para ver o adulto que estava batendo nele, porque ele não, nem se tocou, né? Que tinha era uma criança nas costas dele, era o maluco do Ralf, bicho. Socando ele por trás. Pulou no pescoço dele e começou a socar. E aí eu conheci o Marcelo, a primeira vez que eu vi o Marcelo foi dessa vez. E aí eu fiquei sabendo quem era ele. No começo, não, meu. Porque o Marcelo é o seguinte: quando eu me lembro, quando 10 anos de idade, meu pai me levava para correr lá na terra do Flamengo, mas o Marcelo não ia, que ele tinha medo do Marcelo se perder, ou fugir, alguma coisa desse tipo. Nós fugimos de casa, eu tinha 7, o Marcelo tinha 5, né, bicho? Como é que é? Nós fugimos de casa, eu tinha 7 anos de idade. Lá no Rio de Janeiro, aí o Marcelo, cara, ele para negociar com o negócio que ele queria com a babá, a babá não cedeu, aí ele falou, tudo bem, foi lá no parapeito do 10º andar, né, cara? Subiu no parapeito da janela, foi lá para fora, se você não me der o que eu tô te pedindo, não fizer, eu pulo aqui de cima. E aí ela fez, né? Não teve jeito. Aí eu tive uma situação no mesmo dia, né? Minha mãe chegou em casa, tinha uma vizinha que tinha se mudado e tal, um pessoal que entrava no mesmo colégio, que era ali na rua e tal, e a menina mais velha, e o menino mais novo da idade do Marcelo, a mais velha da minha idade, pô, eu achou que era bonitinho, queria me beijar. Só que eu tinha 7 anos de idade, eu fugia dela, igual o diabo foge da cruz, ela atrás de mim querendo me beijar. Minha mãe, para, garoto. No final das contas, quando acabou aquela zona toda, eu falei para você parar, você não parou, mas ela queria me beijar, eu não queria ir. Pau, entrei na porrada, o Marcelo entrou na porrada, que tinha ficado no parapeito, aquele negócio todo, sentamos dois no quarto, falamos, olha só. A gente tinha visto um filme chamado Marcelo na Zona Sul. E o cara ia para São Paulo no final do filme, né? Aí a gente sentado no quarto, tinha um cofrinho assim do lado, aquele cofre lá, que era aquela casinha, tava cheio de moeda, de dinheiro ali. A gente pegou uma malinha que tinha, pô, eu comecei a fazer a malinha, falei, também, pô. Então, falei, então vamos embora, arruma, pega outras coisas que você quer levar aí. A gente morava ali em Botafogo, mas eu era malandro, eu tinha 7 anos, eu era esperto, prestava muita atenção nas coisas, né, cara? Então, quando eu saí, eu sabia qual ônibus pegar para casa da minha avó. Lá na casa da minha avó, resolveu o problema, pegar o dinheiro lá e de lá a gente ia embora. E Marcelo foi comigo, meu irmão. 5 anos de idade, entramos no ônibus, pagamos o ônibus com o dinheiro que a gente arrombou o cofre lá, levamos o dinheiro na mão, pagamos o ônibus e descemos no ponto lá certinho, lá em Copacabana, fomos para casa da minha avó, quer dizer...
Ele, o Marcelo era um missionário e, como missionário, ele tinha as suas colocações filosóficas e comportamentais que eram extraordinárias. Então, ele veio realmente. Ele não tinha distinção alguma com quem quer que fosse. Achar claro, era covardia. Ele não admitia covardia, não admitia arrogância. Parece que aqui tem uma mensagem aqui, sua conexão com a internet, você sabe. Okay. Enfim, então ele tinha essa questão com arrogância, ele não admitia em hipótese alguma. Que alguém com a pose e querendo se sobrepor a qualquer outro, ele não admitia isso. Ele era um sujeito 100% pela igualdade no relacionamento com todas as pessoas. E por isso ele era muito querido, por isso as pessoas o admiravam e queriam estar permanentemente na companhia dele. Era incrível, o Fernando deve lembrar bem disso. Sabe que era dia e noite. E porque o Marcelo, inclusive, era incansável. Era dia e noite. Se você desse chance para o Marcelo, ele te conduzia para fora, terminava o dia de treinamento, ia para a noite, saía no dia seguinte de manhã, estava de novo na batalha. Que era difícil o pessoal acompanhar, o pessoal aguentar o ritmo que o Marcelo impunha na vida dele e, consequentemente, os amigos que queriam acompanhá-lo. Agora, eu não sei de uma constância, ele morava onde podia. Então, sabe, morava aqui em São Paulo, morava no Rio, ia para não sei aonde, e volta e meia tinha que procurar o Marcelo para ver onde ele estava. E ele sumia sem a menor aviso prévio. Mas, com certeza, o principal aspecto que as pessoas enfatizam é justamente essa condição de amizade. O amigo era o amigo. Olha nos olhos, Jorge, quando você fala com a pessoa. Olha nos olhos, porque um homem olha nos olhos. Eu vou contar para vocês uma história muito particular do Marcelo comigo, que foi o seguinte, cara. Quando eu tinha 15 anos de idade, eu surfava. Eu tinha um apelido no surf, Paru. Tinha dois Jorge no condomínio, um era Paru, outro era Pará. O tal do Valentão que batia, todo mundo botou um apelido na galera, Paru, Pará. Eu era o Paru. E todo mundo do condomínio sempre me chamou de apelido, como eu chamava os meus amigos de apelido. Um dia eu estava andando com o Marcelo na rua, comecei a treinar com ele. Eu era faixa branca para azul ainda, sacou? Mas já era fanatizado. E um cara chegou, e aí, Paru? Eu estava do lado do Marcelo. O Marcelo me olhou no olho e falou: Jorgão, um homem não tem apelido. Porra, bro, em dois dias eu cortei um apelido de 15 anos num condomínio fechado. Era só tapa na cara. Já pau! Já falei que meu nome é Jorge Pereira. Pau! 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 No terceiro, no quarto tapa na cara, o negozinho já, opa, Jorgão, tudo bem. E aí já começaram a aceitar meu nome, entendeu? Eu nunca mais ouvi esse apelido, pra falar a verdade. Nunca mais. Há anos. Pra não te mentir, outro dia minha esposa, de sacanagem, me chamou de Paru pra me zoar aqui em casa. Pra não te mentir, a minha mulher outro dia me chamou de Paru pra me sacanear, pra brincar comigo. Mas, você vê, eu levava muito a sério o que os ensinamentos que o Marcelo me passa. O Marcelo também tinha o apelido dele, mas negozinho não falava ele pela frente, obviamente, né, cara? Tinha o apelido dele que a galera chamava de Careca, Marcelo Careca, porque o Marcelo, quando ele era mais novo, usava o cabelão do surf, também era surfista. E a mãe dele, Marcelo vai cortar cabelo. Um dia ele ficou de saco cheio, foi e raspou a cabeça toda. Quando chegou em casa, a mãe falou: porra, Marcelo. Pronto, agora eu já não preciso mais falar nada, eu tô com careca. E ganhou uma grana, já ligou pra mim, falou: vem pra cá que o negócio tá pegando. Mas ele tá querendo te empresariar também? Vai rolar dinheiro assim no desafio? Vai rolar uma grana pesada que eu não quero falar pra não. Não dar errado, cara. Quer dizer, vamos ver o que vai acontecer. Eu sei que vai ser um negócio bem emocionante, né? Isso que nunca aconteceu, né, cara? E quanto tempo, assim, mais ou menos, você pretende ficar no exterior? Eu pretendo ficar agora 2 meses. Vou pra Austrália, depois vou até a Bali pegar uma zona pra fazer aquela estabilidade emocional e voltar pra cá bem preparado. Vou começar a preparação física com o Fernando Brito, com o Álvaro Romano. São grandes irmãos e vão meter bronca aí, cara. Vou estar indo ponta dos cachos até o final do ano. Eu tô... Enfim, então a gente foi vivendo do nosso jeito, cara, muito perto desses caras que estavam escrevendo a história do negócio, né?
até que a gente foi chegando nessa geração mais recente, que eu falei aí do Grajaú e tal, e foi se aproximando desses caras, e aí aparece o Marcelo Berg, né, esse personagem único, assim, não digo na história, não diria nem só na história do jiu-jitsu, das artes marciais, mas acho que no Brasil mesmo, assim, do universo, vamos dizer assim, jovem e de cultura pop, digamos assim, ele tem um lugar nessa história, apesar da vida breve dele, ele foi um puta personagem. Meu nome é Fábio Kiutakau, eu sou pesquisador da história do jiu-jitsu e MMA, e o nome do Marcelo Bering era inevitável que aparecer dentro das minhas pesquisas, como tema dentro das minhas pesquisas. E quando você se aprofunda nas lutas, na vida pessoal, na vida como atleta, como professor do Marcelo, você fica realmente fascinado, né, por ele ser essa pessoa carismática e agregadora que ele era. É que a minha primeira academia de jiu-jitsu que eu treinei, em 96, lá em São Paulo, era de um aluno do grande mestre Flávio Bering. E assim que eu entrei na academia, a primeira foto que eu vejo, enorme, dentro de um pequeno tatame que tinha ali em São Paulo, na região de Moema, era uma foto enorme do Marcelo, uma não, né? Tinham várias, mas essa especificamente é uma foto enorme do Marcelo Bering. E eu achei estranho, ali num ambiente como aquele, eu esperava ver talvez a foto de um mestre mais idoso, de um cara mais... aquele estereótipo que nós temos daqueles mestres antigos de artes marciais, e foi o contrário. Tinha ali uma foto que eu claramente percebi que eles reverenciavam um cara super jovem, e depois, obviamente, que eu vinha saber que era o Marcelo Bering. Marcelo era faixa marrom, pegou a preta logo em seguida e começou a lutar com os destaques da minha academia e lutar muito bem. E por acaso, um dia, né, numa balada, eu com o falecido Petit, eu era garoto ali, cria do Arpoador, e o Petit, né, o garoto menino do Rio, era o cara que, pô, era o cara da nossa geração, surfista bom, pô, o cara que, assim... tinha destaque, né, bastante naquela época, e eu era meio que cria ali, estava ali na noitada de bobeira. E o Marcelo passou para pegar o Petit no Baixo Leblon, e eu, garoto, tinha uns 18, 19 anos ali já, fui com eles para uma festa, e depois a gente, era carnaval, a gente foi para uma festa de carnaval junto, eu, Marcelo, Petit, e aí, a partir dali, a gente começou a fazer amizade, depois a gente viajou junto. E eu meio que crio, o Marcelo mais velho que eu, mais pô, casca grossa, já faixa preta, eu passando da faixa, ali nesse momento, da faixa azul para a faixa roxa. E a gente começou a ter um relacionamento, não, minto, eu ainda era faixa azul. Tanto é que eu me lembro, num campeonato que eu lutei, no último campeonato de faixa azul, o Marcelo de faixa preta na beira do ringue, aluno do Rickson, me dando instrução, torcendo para mim, lutando contra o aluno do Rickson. Você vê como é que era o Marcelo. Esse é o resumo do Marcelo, entendeu? Um cara com um coração enorme. A gente fez uma conexão muito forte, eu faixa azul, garotão, e ele torcendo para mim contra um aluno da academia dele. O Rickson depois, pô, zangou com ele, coisa e tal, mas era esse aí era o Marcelo. Entendeu? Quando, depois, muito depois, eu descobri que ele estava casado com a minha prima, com aquilo, ele veio fazer uma visita, ele veio ficar, ele ficou na nossa casa, na Barra, no Rio de Janeiro. Ele já tava morando em São Paulo com aquilo e veio ficar na nossa casa no Rio de Janeiro. Porra, aí, bicho, a gente conheceu o Marcelo, porra, eu fiquei apaixonado pelo caráter dele, né? Uma das melhores pessoas que eu já conheci na minha vida. O cara mais mão aberta, mais... Porra, né? Fala aí, Fernando. Coração cara... aberto, né? Não é nem mão aberta, é coração aberto. Não, coração aberto. O cara, bicho, na hora, virou, tipo, virou meu ídolo na hora, né? E eu e o Ryan, a gente ficava o dia inteiro com ele. Levava a gente pra praia, levava a gente pra surfar, entendeu? Ficava falando merda, ensinava porrada de besteira pra gente. Porra, o cara virou como se fosse o nosso pai. Quando ele voltou pra São Paulo, ele foi pra minha tia, pra minha mãe, e falou: eu tô levando esse moleque comigo. E era eu e o Ryan, né? E na época, eu fui, né? A gente foi, ficou, sei lá, uma semana, 10 dias. E eu voltei pro Rio e o Ryan ficou.
E aí eu ficava indo e voltando, né? São Paulo, Rio de Janeiro. Mas, porra, aí fiquei treinando com o Marcelo. De repente, eu fui ficando mais em São Paulo do que no Rio de Janeiro. E acabou a gente mudando de vez. Eu e o Raio moramos com ele naquela casa lá, né, da Chácara Santo Antônio, durante vários anos. Porra. Foi. O Kiwa nasceu e o... E assim que o Kiwa nasceu, o Marcelo, antes do Kiwa nascer, o Marcelo já tinha ido para São Paulo. E eu fiquei no Rio porque eu ia ter o Kiwa. E ele vinha de 15 em 15 dias, vinha final de semana e tal. E quando eu fui para São Paulo, o Kiwa já tinha 3 meses de idade. E aí eu reencontrei, rapaz, o Marcelo lutou, né? O Vale Tudo foi 85, né? Com o Flávio Molina, né? Eu era amigo do Marcelo de infância, de Nogueira, de bailes de carnaval em Nogueira, na Serra do Rio de Janeiro. Não tinha nada a ver com luta. A gente tinha uma série de amigos em comum. E o Marcelo, né, é egresso de uma família totalmente dedicada ao jiu-jitsu, ele e o Silvio, né, que davam aula, treinavam e davam aula junto com o pai num condomínio na Barra da Tijuca, em Nova Ipanema. Ele começou a se desenvolver e conectou com o Rickson. Eu não sei exatamente, mas foi o início dos anos 80, né? Tanto que ele fez a luta com o Flávio Molina em 85. E aí, em 1987, eu, né, eu viajei para os Estados Unidos. Antes disso, eu acho que por volta de... Quando eu tinha 20 anos, era 82, 83, eu reencontrei o Marcelo. O Marcelo estava muito conectado com o Rickson, estava sendo preparado pelo Rickson para ser um lutador, né, de alta performance. Eles já tinham aquela visão, né, de preparação, já tinham aquela orientação do Orlando Cane de fazer, né, a bioginástica. É, a minha história com o Marcelo começa com meu irmão. Meu irmão foi o primeiro que começou a treinar com o Marcelo. Quando o Marcelo chegou em São Paulo, ele começou a dar aula na treininha. Seu Armando Restani dava aula na treine grande, lá embaixo na Horácio Laffer, 85, se eu não me engano, 80, não, 84, 85, por aí. E aí meu irmão dava aula na treininha e começou a ter aquela troca com o Marcelo. E nessa época eu já treinava um pouquinho lá na Foquinha, com o Otávio de Almeida. Que aí quem me levava era o Cássio Marcelo, né? E meu irmão chegou e falou: cara, você tem que treinar com esse cara é fantástico, porque eu subo no tatame com ele, Fernando. Em pé dá pra segurar, mas no chão, velho, ele me bate muito. Ele puxa uma chave de braço que eu não sei de onde vem. Eu falei: é mesmo, mas nunca me interessei, né? Porque como eu já tinha falado, eu tava buscando a minha caminho, meu caminho na seleção brasileira de judô. E meu irmão insistindo, aí, por um destino, meu irmão veio morar nos Estados Unidos e eu fiquei dando aula na treininha. E aí que eu comecei a ir mais treinar jiu-jitsu na Foquinha. Aí, um belo dia, Roberto Lage, eu ia treinar no Lage também na Lapa, o Lage falou: vai ter um campeonato de jiu-jitsu aqui. Eu falei: então tá, sexta-feira eu passo aí pra você me ensinar a regra. Aí fui lá, aprendi a regra. No sábado fui lutar o campeonato de jiu-jitsu. Aí acabei dando um quedão no cara. Aí o cara veio para minhas costas, acabei perdendo por pontos. Nisso, depois da minha luta, entra Marcelo, seu Flávio e a esposa dele, Alice. Cara, parecia um ET entrando no campeonato. O campeonato parou e aí todo mundo... Ah, Marcelo Bering, eu não sabia quem era, né, cara? Não tinha noção. Marcelo Bering, do Rio de Janeiro, não sei o que lá. O cara sorridente, né, cara? Todo largadão, de chinelo, calça de kimono. Aí fizeram uma chave pra ele lá lutar. Com todos os caras pesados que tinha. Ele foi, esfregou todo mundo, cara. E a gente, nego que a gente conhecia de São Paulo, que era bom de jiu-jitsu. Ele esfregou todo mundo, mas pegou assim... Você sabe quando o cara não tá fazendo força. Nem fazia pegada direito nos caras e saiu pegando. Por cima, por baixo. Arregaçou todo mundo. Acabou o campeonato, sem suar. Aí ele levantou a mão e falou: ó,
se apresentou, falei, eu queria treinar com alguém aí, quem quiser treinar comigo, vem. Aí eu falei para ele, vamos pro chão. Ele falou, não, vamos em pé. Tá bom, eu falei, o senhor tem certeza? Ele falou, tenho. Aí eu falei, então tá bom, agora vamos, né? Aí peguei, meti um yokotomoi nele, velho. Botei ele para voar no meio do campeonato. O campeonato assim, ó. Eu falei, nossa, acho que eu fiz algo errado, né? Acho que agora o negócio vai ficar ruim. Ele levantou e falou, meu irmão, que porra é essa? Demais, me ensina aí que eu quero aprender essa porra. Nunca vi. Aí levantei e falei, ah, é assim, assim, assim. Não, vamos mais um pouquinho, vamos mais um pouquinho em pé. Aí ele tentou me jogar, eu segurei, né? Aí ele me chamou. Aí quando ele me chamou pra guarda, cara, eu acho que eu fiquei uns 5 minutos com ele, devo ter batido umas 30 vezes. Ele pegava, soltava, pegava, soltava. Cara, parecia eu treinando com um criancinha de 5 anos. Aí eu falei, que porra é essa? Aí eu lembrei do meu irmão, apanhando no meio do tatame, eu lembrei do meu irmão. Falei, esse cara que meu irmão falou que eu tinha que treinar com ele. Falei, caceta. Aí ele começou a me explicar, falou, não, ó, tem que fazer assim, assim, assim. Começou a me dar uma aula ali no meio. Cara, acabou o campeonato, encostei nele e falei, velho, é com você que eu quero treinar. Eu falei, sou irmão do Mário. Ele falou, pô, Mário, eu treinava comigo ali na Training Club, me ajudou e tal. Falei, ele mesmo. Ele falou, tô lá na Companhia Atlética. Falei, segunda-feira eu tô lá. Aí, segunda-feira, cara, 7 horas da noite, estava lá treinando. Conheci o Marcelo, não lembro exatamente, mas acho que eu conheci ele, cara, entrevistando ele no programa de rádio. Eu lembro de ter entrevistado ele algumas vezes e ele vinha na Trip também, cara. Ele aparecia na Trip para visitar e era uma festa, né? Exato, cara. Eu acho que a primeira vez foi entrevistando, porque me interessou muito o personagem e assim, ele resolveu vir para São Paulo. Eu sei que outras pessoas trouxeram o jiu-jitsu antes, como esse Otávio de Almeida e outros caras, há muito tempo, né? Eu acho que o jiu-jitsu da era moderna, assim como o surf surgiu no Brasil em Santos, mas o surf da era moderna, ele nasce no Equador, no Rio, eu acho que o jiu-jitsu também. Existe o jiu-jitsu brasileiro da origem, do Carlos Gracie, depois continuado e desenvolvido pelo L, etc, etc. Mas existe o jiu-jitsu moderno aqui em São Paulo. Jiu-jitsu moderno aqui em São Paulo, a meu ver, cara, posso estar completamente enganado, os historiadores me corrijam, eu acho que ele, o marco zero aqui é a vinda do Marcelo. Né? Porque ele traz... ele traz um tipo de pegada, cara, que era diferente daquela academia mais sóbria, né, mais focada no ensinamento, blá, blá. Ele traz uma vibe que era assim, era um lifestyle, né? Era um lifestyle, assim, puta, meu, eu vou brincar com a vida, né? Eu acho que o Marcelo era um cara que tinha esse approach da vida, né? Um approach lúdico, né? A palavra lúdico vem disso, da brincadeira como ensinamento, né? Como técnica de ensino, né? Um ensino que diverte. Primeiro encontro com o Marcelo, eu trabalhava num restaurante, sushi pasta. Um dia entra alguns amigos e no meio o Marcelo. Eu decorava cada mesa do restaurante com uma maçã, eu fazia um buraquinho nessa maçã, colocava uma flor de antúrio e ficava uma coisa divertida, maçã vermelha, aquele pendão longo e o antúrio em cima. Marcelo entrou no restaurante, catou a flor, jogou no chão e mordeu a maçã. Primeira coisa que eu tive foi vontade de bater no Marcelo. Os caras falaram assim, tá louco, você vai mexer com esse cara? Eu falei, não sei quem ele é. Ele falou, só vi que eu dei umas orelhas esquisitas. E os caras falaram, não, esse é o Marcelo Bering. Caiu a ficha. Caiu a ficha do seguinte, algum tempo antes, eu tenho um grande amigo, que admiro muito, que é o Paulo Lima, da revista Trip, o Paulo sempre foi um fã do Rickson e do Marcelo, e sempre contava essas histórias, e eu acompanhava
pela revista Trip. E aí eu entendi quem eu estava na frente, não por temer aquele homem, mas pela aura que aquele homem tem, ou tinha. Eu vou usar esse verbo no presente, ele tem. Tem, senão a gente não estava aqui junto hoje. O que eu acabei pulando ela aqui, quando ele mordeu a maçã e passou aquele momento assim, ele olhou para minha cara e falou assim, então, vai treinar lá comigo. E eu, garoto, falei assim, então, onde é que é? E foi assim que eu fui até a academia e pisei pela primeira vez num tatame, num kimono de judô que não me servia, mas, porra, momento para levar para sempre, depois de mais de 20 anos, levar meus filhos para dentro do tatame. Eu hoje treino jiu-jitsu por paixão, mas a alegria de estar dentro do tatame com os filhos é uma outra mensagem que eu queria muito contar para e dividir. E essa coisa dos filhos e do Kion tem muito a ver. Reencontrar o Kion e ver meu filho em cima do tatame são pontos que marcam a história da minha vida. Nego não sabe do nível do jiu-jitsu Marcelo, né? Mas a gente viu o Marcelo fazer coisas que, se for explicar hoje em dia, não dá. Tipo, você pegar... Às vezes vi uns caras que eram considerados os melhores do mundo no jiu-jitsu, né? E aí ele, vamos dar um treininho. Porra, o treininho era até sacanagem. Ele finalizava os caras 5-6 vezes num treino. Porra, eles pareciam iniciantes, entendeu? A gente viveu isso, mas eu vou... Aí você perguntou pra mim uma cena que me lembra do nível do Marcelo, né? Do nível de jiu-jitsu do Marcelo. Uma vez, a gente sempre ficava viajando São Paulo, Rio de Janeiro, né? Todo final de semana a gente queria ir pro Rio de Janeiro. O Marcelo botava a gente no carro e zarpava pro Rio de Janeiro. Porra, uma vez a gente fez uma viagem dessas aí de São Paulo pro Rio de Janeiro e na época o Jean-Jacques era o melhor faixa preta que a gente tinha na academia. Disparado. Tecnicamente, fisicamente, ele era o melhor. Entendeu? Só que naquela época o Jean-Jacques era o cara. Ninguém pagava. O Jean-Jacques ganhava tudo que é competição. O Jean-Jacques era o melhor, considerado o melhor da nossa academia, assim, na época, porque o Renzo ainda era faixa marrom, eu acho. Entendeu? E a gente fez essa viagem pro Rio de Janeiro e o treino, eu lembro, o treino acabava na academia meio-dia. E quem dava esse treino era o Jean-Jacques, às vezes, ou o Carlinhos. E nesse dia foi o Jean-Jacques que deu o treino. A gente chegou lá meio-dia, a gente dirigiu de São Paulo, tá? Né? Pro Rio de Janeiro. Chegou no Rio de Janeiro, o Marcelo falou, pô, eu quero dar um treino. Vou lá na Barra Grace. Chegamos lá, tava todo mundo saindo. A gente encontrou todo mundo na porta. Né? Aqueles caixas grossas todos que a gente tinha. Na época, a melhor equipe de jiu-jitsu do mundo. A Grace Barra, naquela época, era a melhor equipe de jiu-jitsu do mundo. E aí, porra, o Marcelo falou, pô, acabou o treino. Todo mundo, pô, acabou o treino. Aí a gente ainda tentou convidar nego, né, pra subir e treinar. Aí todo mundo já indo pra praia. Acabava o treino, todo mundo ia pra praia. Aí o Marcelo falou assim, porra, vou lá em cima ver se tem alguém pra treinar. A gente chegou lá, não tinha ninguém. Tava o Jean-Jacques sentado, conversando não sei com quem. Aí o Marcelo falou, pô, foi todo mundo embora? Foi todo mundo embora. Ah, porra, eu queria dar um treino. Aí o Jean-Jacques parou, olhou pra ele e falou, eu treino contigo, põe o kimono lá, vamos treinar. Aí eu falei, caralho, aquele dali é o seguinte, era o meu professor no Rio de Janeiro, né, era o cara que todo mundo idolatrava no Rio de Janeiro, e o Marcelo, né, que a gente idolatrava em São Paulo. Falei, porra, esse treino, se eu tivesse filmado, é uma dessas imagens que ia ficar pra eternidade, que ia ficar aí todo mundo jogando na internet o tempo todo. Foi o treino mais bonito que eu já vi na minha vida. Não vai ter igual. Eu queria ter uma câmera hoje, um telefone. Se fosse hoje, eu ia levantar o telefone, ia filmar aquilo, ia ficar rico só com aquela imagem. Por quê? Não tinha nem... Eu não conseguia nem ver as posições, porque era um tentando pegar o outro o tempo todo. Entendeu? Coisa tipo de... Eu vivi a vida inteira vendo os melhores combates de jiu-jitsu do mundo, né? Essa merda de hoje em dia que o nego senta a bunda no chão e fica parado, entendeu? Esperando uma reação e ganhar por uma vantagem. Não. Naquela época era nego tentando finalizar um ou outro, né? O graal do jiu-jitsu era a finalização. E, meu irmão, mesmo um respeitando o outro, o Marcelo e o Jean-Jacques, eles estavam tentando um pegar o outro. Bicho, foi bonito pra caralho. Foi o melhor treino que eu já vi na minha vida. Eu nunca vi um treino daquele. E
Eu lembro, eu olhava para as pessoas, estava todo mundo com um sorriso na cara, tipo, impressionado com o que eles estavam vendo. E eles rolaram, sei lá, por uns 40, 50 minutos. Aí você tem que largar de ser materialista, cara. Você está muito preocupado com a roupa que você tem no guarda-roupa, você está muito preocupado com o carro que você tem na garagem, você está muito preocupado com isso, com aquilo, com a tua aparência. Larga tudo isso, isso não adianta nada. Isso aí não te traz felicidade. A tua felicidade será no momento em que você deixar de fazer tudo que você faz e se transformar num professor de jiu-jitsu exclusivamente, e não ocasionalmente, como eu fazia. Eu dava aula todos os dias, em todos os lugares, mas não me dedicava e nem vivia do jiu-jitsu. Então, eu dizia para ele, ele dizia para mim, o dia que você mudar, e o dia que você se dedicar a isso, você vai transformar a sua vida. E a gente tinha umas discussões, às vezes, até bastante acaloradas. E essas discussões terminavam muitas vezes, ele virava as costas para um lado e eu para o outro. A gente ficava sem falar. Aí ficava sem falar e ele, dois dias depois, ele aparecia, pai, eu te amo. Aí, meu cara, acabava. Bicho, a maior herança que, pô, que eu tenho são, pô, são os amigos que meu pai deixou, né? Não tem preço isso, né? Só tem coisa boa, cara, que vem do meu pai. Não sinto pressão nenhuma de ser, tipo, de ser filho dele. Sentia quando era mais moleque. Hoje em dia não sinto mais. Cada um tem sua história, né, cara? Então, pô, todas as lembranças, coisas maravilhosas que tem dele. Pô, todos os amigos dele, tudo. Pô, só tem coisa positiva, cara. Não tem nada que me faça, pô, ficar um pouquinho, como é que fala? Não tem muita pressão, não, cara, de ser filho dele tal. Só coisa boa mesmo, cara. Eu pego todas as coisas boas que tem, que, pô, tem disso. Pô, óbvio que, pô, fica triste, pô, de não ter convivido tanto com ele, de ele ser esse cara excepcional e não ter, pô, passado tanto tempo com ele, mas... Ele deixou bastante coisa escrita. É, ele escrevia bastante, né? Então, tem carta, pô, pra maior galera. Tinha uma carta dele pro Fábio Gorgel, né? Que eles brigaram, por maneira pra caramba. É, eu entreguei essa carta pro Fábio. Pô, tem pra vocês todos aí, tem coisa escrita dele lá. Pô, irmã, então, eu... Por um lado, eu conheci bastante meu pai, mesmo sem ter convivido, sabia, pô, bastante forma como ele pensava. Porra, coisa boa pra caralho. E uma passagem marcante que eu me lembro bem, né? E o Marcelo sempre falando de Vale Tudo, como é que foi a luta dele, sempre falando isso. Eu nunca tive muita pretensão de lutar Vale Tudo. Até que em 1991, teve aquele desafio, né? O pessoal da Luta Livre, a gente soube que o pessoal da Luta Livre ia num campeonato desafiar, num domingo. Na quinta-feira à noite eu saí, eu fui na academia, antes disso, passei na academia, falei com o Cássio, falei, ó, Cássio, o pessoal da Luta Livre foi lá, eu era na academia do Cássio, eu era uma faixa preta de ponta, que disputava campeonato peso absoluto. E eu me achei na obrigação de me colocar à disposição para representar o jiu-jitsu, né? Sem pretensões nenhuma de ganhar dinheiro ou ganhar fama, simplesmente achei que era o meu dever ali naquele momento de representar o jiu-jitsu. E saí na noitada, coisa e tal, saí com o Marcelo, a gente viu, conversando com o Marcelo, aquele negócio, e o Marcelo ficou assim, super orgulhoso de mim, como se eu fosse assim, né? O irmão caçula dele, ele sempre... Isso deu uma empolgada nele de uma maneira que quando o pessoal da Luta Livre chegou, né, no campeonato, o Marcelo, pô, se foi um cara, talvez um dos caras mais corajosos que eu conheci, primeiro cara a levantar e receber o pessoal, se colocar à frente de tudo, foi o Marcelo. O Marcelo foi o cara que levantou no campeonato. Se não me engano, era a Copa Nastra, aqui no Forte da Urca. Eu nem lutei esse campeonato, por acaso ele foi lá. Eu fui junto com ele, mas ele que foi o cara que foi lá e falou com o pessoal, botou a cara na reta, foi na frente e trouxe todo mundo. E a gente se reuniu, quase saiu uma grande confusão, mas graças a Deus a gente conseguiu trazer um pouquinho a coisa para o lado profissional. E aí levamos todos para uma sala, o pessoal deles, né, que estava o Marco Ruas, o Denilson, o Hugo Duarte, Marcelo Mendes e o Eugênio, dispostos a lutar. E aí foi para uma sala, o Carson, o Marcelo, eu, não me lembro se o Fábio foi, o Amauri também não me lembro se foi, o Valide também não me lembro se foi, mas eu me lembro que estava eu, Marcelo e Carson. E
dentro dessa sala começou a se discutir quem lutaria, coisa e tal. E o Marcelo não estava ainda nessa de lutar, mas ele se colocou para lutar. Né? Marcelo não estava nem treinando muito nessa época, se eu não me engano. E ele se colocou à frente da situação. E aí eu trouxe o Marcelo pela minha amizade para o grupo. O Carson gostou muito do Marcelo. O Marcelo era um cara que disputava muito na época com o Cássio Cardoso, que era um dos mais graduados da academia, que foi a mais adiantado do que eu, que lutava sempre com o Marcelo. Perdeu uma vez, ganhou outra. Então tinha aquela disputa ali. O Carson via meio que o Marcelo como um adversário aluno do Rickson. Né? Tinha aquela rivalidade muito grande na época. E aí eu trouxe o Marcelo para o grupo e o Marcelo trouxe o Fábio Gurgel, que o Marcelo tinha muito contato com o Fábio. O Fábio treinava com o Marcelo também. E aí o Marcelo trouxe o Fábio para o grupo. O Carson gostou muito do Fábio. E aí meio que formou uma equipe. Né? Algumas pessoas foram treinar, coisa e tal, passaram por ali. Mas a equipe ficou mais ou menos definida como Valide, Amauri, Marcelo, Fábio e eu. E a gente ficou treinando junto e convivendo muito tempo. Marcelo indo todo dia no Carson treinar, o Fábio indo todo dia no Carson treinar. Então foi assim, uma coisa inédita para a época. A gente tinha assim uma cumplicidade, uma parceria, apesar das porradas constantes, né, da sobrevivência, porque pô, o Marcelo me surpreendia. Eu estava contando para o papai ontem, uma vez lá em São Paulo, cheguei em casa, quando abri o portão de casa, vi um pedaço de pau voando, rapaz, era uma lança que ele tinha feito, tentando me matar. Pô. Aí eu parei ela com a mão, pô, mostrei a mão até aqui, ó, tá aqui o buraco da mão aqui, pô, tem um buraco na minha mão aqui, até eu posso que eu fiz assim, negócio, pá! O pedaço de pau bateu, mas fincou, né? Ficou, cravou aqui, aí caiu. Pá, aquele negócio, quando ele tinha um buraco na minha mão, falei, filha da mãe, ele olhou pra minha cara, era a cara de decepção de não ter completado a missão dele. Na juventude, né? A gente andava muito junto com mesmos amigos, e eu era o freio de mão, mas ele me respeitava muito, Marcelo. Ele me ouvia muito. Ele, se eu falasse alguma coisa, ele vinha pedir minha opinião para tudo. Eu tinha 17, 18 anos, né? Ele estava com 15, 16. A gente treinava em lugares diferentes, nossa rotina era diferente. Aí, um pouquinho mais adiante, eu entrei na faculdade. E quando eu entrei na faculdade, a gente não se via mesmo. Eu tinha que ir para a faculdade no meio do dia, para aquele negócio de pegar onda junto, fazer aquelas coisas, pô, subir a cara da Gabi, que a gente fazia sempre. Estava sempre fazendo os programas juntos. E aí. A gente só se encontrava de noite na hora do jantar. Jantava e ia pro quarto. No nosso quarto era tatame. Meu pai tinha destruído o quarto todo. Então, meu pai botou só tatame. E tinha, assim, na parede tinha um vergalhão, assim, cravado de um lado do outro da parede, onde um ficava a porta do armário, assim, com os troféus em cima. No outro, a gente botava as pranchas. E sobrava uma porta do armário que a gente botava para fechar a porta. Meu pai não entrava. Meu pai ficava puto. A gente ficava treinando até tarde. E acontecia exatamente isso. A gente entrava no tatame, deitava no tatame ali e falava, pô, e aí, cara, o que tu fez hoje? Ah, fiz isso aqui. Pô, o que tu faria se eu fizesse isso? Faz ali. Pô, bom, tenta fazer de novo. No final, a gente estava testando a posição. Pô, no dia seguinte, a gente estava, com certeza, afiadíssimo, muito mais do que qualquer outro que não tivesse feito. Então, quando a gente chegava na academia, eu também tinha uma baita vantagem, porque aquela posição que foi no dia anterior que a gente tinha recebido ali, e não tinha tempo de amadurecer, entre nós dois, quando a gente não tinha a mesma instrução, era um teste diferente, eu não tinha visto, ele não tinha visto, então era um negócio bacana, e aquilo ali nos amadureceu muito. Nós tínhamos uma curiosidade muito grande em saber por que que o Marcelo Bering era um ídolo. O que que levava a tantos professores, a tantos mestres, inclusive até mais velhos do que ele, falarem tanto dele, enfim, colocarem ele praticamente num pedestal? Né? O que levou ele a se tornar esse mito? Essa era a pergunta que a gente queria responder com o documentário. E foi a primeira pergunta que a gente fez para os ex-alunos, para os parentes, para os amigos. Foi por que o Marcelo Bering era esse ícone. Uma coisa que me chamou muita atenção nesse documentário do Marcelo Bering foi que, sem exceção, com todas as pessoas que nós conversamos, os parentes, os amigos, os ex-alunos,
uma palavra apareceu em todas as entrevistas: generosidade. Era uma coisa que todas as pessoas tinham uma história para contar usando essa palavra generosidade. Talvez se a gente fosse resumir a obra do Marcelo Bering, além, obviamente, do seu jiu-jitsu, da sua atuação no Vale Tudo, eu acho que uma palavra que talvez escrevesse de forma mais simples a personalidade do Marcelo era generosidade. Além de ser, obviamente, um grande atleta, ele era, acima de tudo, uma personalidade cativante. Eu acho que talvez isso tenha sido a coisa mais evidente que a gente percebeu quando colheu as informações, quando a gente buscou depoimentos. Todas as pessoas falavam, claro, né, da sua atuação como lutador de jiu-jitsu, de vale tudo, mas principalmente do carisma que o Marcelo tinha, da força que ele tinha como líder, como agregador e como uma pessoa extremamente generosa. Então, falar do Marcelo é fácil, né? Assim, tanto na parte pessoa como na parte esportista, lutador. Um cara fora de série, ele é acima da média, assim, foi acima da média. É uma coisa assim, como pessoa, um cara cativante, onde ele ia, ele era bem recebido, era querido, tinha o poder de unir as pessoas, né? A gente vê pelo isso aqui, essa família que a gente tem aqui, que raramente se vê, mas quando se vê, parece que é irmão que mora junto. Isso é uma força que veio dele. E as melhores amizades que eu tive, mais fortes até hoje, as que fazem parte, a maioria faz parte do tatame do Marcelo, não tem dúvida nenhuma. E assim, como o Nando falou, na época eu tinha uma confecção, misturando um pouco com a parte ser humano dele, né? Ele passava na Billabong, pegava as roupas, o kit dele de roupa, aí ele voltava no mês seguinte já quase sem roupa, porque ele acabava dando a roupa para a molecada, e é um moleque que não tem dinheiro, o outro no tatame que não ia treinar não tinha dinheiro, o outro do Rio de Janeiro. Então, isso é uma coisa que marcou bastante com ele. Isso era a cara dele, isso, né? É gente na casa dele, não tem onde ficar, vai para a casa do Marcelo. Então, essa parte de ser humano, ele era fora de série. Deixa saudades, né? A gente tem, vira e mexe, sai falando nele. Eu vi o moleque, o Kiwan, que vai estar falando aí também. Era um bebê na época. Então, essa parte dele é uma coisa, acho que tem muita coisa que todo mundo vai falar que vai ficar até repetitivo. Uma outra coisa que o Marcelo tinha aqui, que puta que pariu, me fascinava realmente. A gente entrava numa confusão, porra, ele botava a mão no teu peito assim e falava, o maior é meu. Ele era do cacete, brother. Ele olhava sério no teu olho, com cara de mal, ó, o maior é meu. Então, olhava pra ele. Tudo bem, Marcelo. É o que tu quiser, brother. Tu escolhe, malandro. Mas ele sempre foi assim, sacou, cara? Sempre foi um cara de partir na frente, de mostrar como se fazia a parada e de cobrar que você fizesse. Toda semana tinha alguém vindo passar uma semana, 15 dias, vinha para ficar 3 dias, ficava um mês para treinar com o Marcelo. E uma coisa que a gente via ali como aluno, quando os caras mais, né, graduados, com mais gabarito, a galera do Rio vindo treinar, e faixa preta, inclusive. Ele, no meio do rola, ele tava, a cabeça dele, a velocidade é impressionante, cara. Ele punha para. Eu, né, bem, é típico, né? A galera sabe disso. Ele inventava uma posição no meio do rola com faixa preta. Então, mas isso é constante, não é uma hora ou outra. Era uma coisa normal, assim, num rola de um dia ele parava 4, 5 vezes e estava com uma posição nova na cabeça. Então, isso foi uma coisa muito marcante dele, assim. E esse pessoal que treinava, vinha, né, passar essa temporada com ele, voltava para o Rio de Janeiro com outro nível. Né, o próprio Daniel, vinha de roxa, o Fábio Gurchel, de faixa roxa, treinando com a gente. E assim, a velocidade da graduação, depois voltando para casa, era nítida, era maior. E o Marcelo fazia parte dessa evolução, entendeu? O Daniel me lembrou que a gente começou a treinar em 89. Na época, tinha
14 para fazer 15 anos. É, realmente a gente morava lá no bairro, o bairro era no Brooklyn, então a companhia atlética estava ali do lado. Aí eu me lembro que procurando o que fazer de atividade física, entrei um dia à noite, tinha uns caras lá treinando, um bando de marmanjo assim, treinando e tal. E aí falei, pô, não sei fazer nada, né? É, apesar de ser japonês, não sabia lutar nada, não sabia fazer nada. Falei, pô, vou fazer uma arte marcial. Só assistia a Jaspion, né? Aquela época era Ultraman e Ultraseven. E aí a gente com 14, 15 anos, e aí entrei lá, e aí tinha um professor, era um carioca, né? Cariocão, né? Que te bem lembrou, um cara largadão, como o Marcelo. E aí, a gente, pelo menos eu fui muito bem recebido, e tinha uma coisa assim do jiu-jitsu na época, assim, ninguém conhecia ele em São Paulo, né? E era um clima muito bacana. E ele sempre falava assim, não, isso aqui a gente encara qualquer um, a qualquer hora, em qualquer lugar. E tranquilo, esse era um assunto que a gente cresceu ouvindo isso. Mas muito do que a gente foi aprendendo coisas interessantes, como por mais que você lute, nunca seja covarde, nunca bata num cara que não sabe, nunca brigue com dois contra um e tal. Então são coisas interessantes que a gente guarda até agora. E o Marcelo, um cara carioca, assim, acho que é o cara que todos nós, o cara mais carismático que a gente já pode ter conhecido na vida, porque era um cara realmente muito sorridente, com um carisma muito grande. Ele conseguiu juntar, ter tanta gente que fala dele até hoje, não é por acaso. O coração bom lá que o Tim falou, que ele pegava as camisetas e dava, e ele também não queria cobrar na academia, falava, você não tem dinheiro, não paga. Ele Durango lá, tinha a casa dele, ele queria dar as coisas da casa dele para a moça que trabalhava na casa. Ah, leva aí a geladeira, o fogão, as coisas. Então ele também estava apertado de grana e dava o que ele tinha, o que ele não tinha. E aí tinha uns caras que vinham treinar, dava um dinheiro assim, ele largava o dinheiro em cima da mesa e falava, pô, tá precisando de dinheiro, quer pegar aí? E ele estava todo enrolado, bagunçado lá. Então teve inúmeras, assim, né? Porque como a gente começou com 15 anos, sei lá, a gente acompanhou muito, muito o que o time falou, assim, de vir o Fábio, né? O Ryan de faixa azul, Daniel Grace, que vai falar mais tarde, faixa roxa, o Renzo tinha faixa marrom, o Ralph tinha faixa roxa. Então tinha muita gente que vinha de fora, tinha muito das lutas, assim, teve aqueles vale-tudos em São Paulo, assim, tinha sempre gente que às vezes vinha meio que de fora querer ver se funcionava mesmo e treinando. O impressionante é que o Marcelo, ele sempre tinha uma performance muito grande, né? Então, tinha aquela história dele ser o melhor aluno do Rickson. E ele tinha uma autoconfiança muito grande, que eu acho que ele levava aquilo para o tatame também. Então, era a performance dele era muito, muito impressionante no tatame, como ele pegava as pessoas, como ele treinava bem, estava com a visão de tatame, como o Tim falou, era muito marcante isso, assim, muito explosivo, assim, sabe? Ele tinha uma questão de explosão muito grande, tinha um pouco de temperamento também que ele levava para o tatame. Sempre falava assim, pô, você vê a pessoa lutando, você sabe mais ou menos como que ela é na vida pessoal dela. Então o jeito dele, ele tinha uma explosão muito forte, era realmente impressionante. Mesmo quando ele foi no final, ele não foi treinando tanto profissionalmente, vinham os caras que estavam muito bem treinados, ele ia sem treinar tanto, ele ia lá e pegava os caras assim, pum, e pegava assim. Tinha uma coisa curiosa assim, que era a forma dele lutar e dele treinar. Mas eu queria botar duas características do Marcelo, que era assim, cara, destacava muito. Uma que já foi falada aí, que era o carisma dele, que era a pessoa de maior carisma que eu conheci até hoje. E também de convicção. Ele confiava muito nele mesmo e muito no jiu-jitsu. E ele passou essa convicção no jiu-jitsu pra gente. E também essa convicção pessoal. Pô, era um cara que não confiava em mim. E depois, com essa fase do Marcelo, eu confiei em mim pra tudo.
entendeu? Então, acho que foi uma, essa confiança que ele passou pra gente foi uma característica, assim, que, pô, pra nossa vida foi fundamental. E foi muito interessante, que era o seguinte, a primeira aula que eu fui assistir, que foi lá na Companhia Atlética, era treino de taparia. E, cara, assim, eu já tinha feito karatê antes e tal, e quando eu vi o Júnior, que era um cara baixinho, o Valdomiro Júnior, não era muito alto, nem muito grande, contra um cara que chamava, o apelido dele era Superman, lá na Companhia Atlética, era um cara grandão, musculação e tal, gente boa. Quando eu fui ver isso, pô, a cena que ficou marcante era o pequenininho, foi pra cima do grandão e enfiou o tapa na cara, o grandão assustado. Eu falei, pô, gostei, era isso que eu quero, cara. E foi a primeira apresentação do jiu-jitsu pra mim, foi isso. Foi um tapa na cara do pequenininho em cima do grandão e o grandão ficando assustado. Eu falei, pô, gostei. Sendo que o Marcelo, além de ser isso tudo, ele era um cara muito protetor com os... com todos nós, né? Todo mundo da verdade. Equipe dele, ele era... ele tinha... ele botava embaixo do, da asa, assim, falava, não, agora você tá comigo, você é protegido. Então, o que aconteceu? Eu cheguei lá, eu pesava, eu lembro que eu pesava 42 quilos. Eu tinha 13 para 14 anos, era só osso, não tinha nem pele. O apelido fazia jus, né? Fazia jus, fazia jus. E o apelido surgiu daí, que foi o seguinte, ele me viu daquele jeito e falou, não, você não vai entrar agora, não. Você vem no treino da tarde aí, que é só adolescente, criança e tal. Porque não dá para você fazer com adulto, você vai se machucar. Bom, eu fui durante um mês no horário que ele falou à tarde, nunca tinha ninguém na Companhia Atlética, né? E até que um dia eu peguei, cheguei mais cedo, o Júnior começou a puxar o treino, eu entrei, comecei já a fazer um rola lá com o Júnior e tal. Quando chegou o Marcelo olhou e falou, já tá aí dentro, é magrinho? Falei, opa, tô. Então tá, continua. Porque não tinha ninguém. A minha sorte que um mês depois disso, chegou o Luiz Yamaniche, o Japa, que até então só tinha adulto, eu só me matava o tempo todo. E quando o Japa entrou, foi um mês, dois meses depois de mim, aí que eu comecei a aprender jiu-jitsu mesmo e comecei a treinar de verdade. Que até então não entendia nada, só apanhava de todo mundo e não sabia o que fazia. Né? O objetivo dele era, até tinha um ditado, né? Se o cara entrasse bunda mole ali no Marcelo, ele saía macho. Se ele entrasse aquele cara tímido, saía pegador de mulher. Então, ele transformava tinha, as pessoas. Tinha essas aulas também, né? Sim. A gente comentava bastante, né? Fazia parte da resenha pós-treino. Eu era o grandão para todos eles me baterem. Porque todos os treinamentos lá é, olha, se o segurança te pegar, se o cara grande fizer isso. Então, toda a demonstração para apanhar era comigo. Então, é, eu fui, mesmo com uma... Mas é, eu, esses três primeiros meses foi interessante, porque no final desses, é, bem próximo do evento, teve o primeiro campeonato paulista. E eu conto muito essa história, que é a minha motivação de ter continuado. Eu agradeço demais o Fernando, que me convenceu a apanhar durante 3 meses. E aí veio um campeonato paulista, eu com todo o meu medo, eu nunca tinha visto o Marcelo até aquele dia. O Marcelo foi para o Carson treinar. Ele estava no Rio de Janeiro treinando com o pessoal lá do Carson, é, até ele se machuca com o Zé Mário, né, esse cotovelo, essa bursite aí aparece no meio daquilo, dessa preparação. Depois a gente foi aprendendo sobre isso, as histórias. Mas... ele não me conhecia, eu também não o conhecia. E eu fiz a primeira luta, a segunda luta, e na terceira, na final, o Nando estava todo o tempo ali do meu lado no tatame, chegou o Marcelo, carioca, Nando, ele viu o Pet, quem que é o grandão aí, Nando? Quem que é o grandão? É o Vagnão. Ah, beleza, vai acompanhar o outro, que eu fico do lado dele na final. E eu tinha um conhecimento de judô, eu dei uma queda e coloquei o cara nos 100 quilos. E o Marcelo, ajoelhado do lado, chegou para mim e falou assim, Vagnão, joelho na barriga, Vagnão! Joelho na barriga, Vagnão! E eu, ele não sabia uma coisa, eu não tinha a menor ideia do que é joelho na barriga. Eu nunca tinha passado por... eu não sabia essa técnica. E aí, eu levantei uma perna e dei uma joelhada na costela do cara. Pá! No que eu dei a joelhada na costela do cara,
O cara deu, fez aquela, saiu o ar, sabe? E aí eu montei. Montei, fui pro estrangulamento, peguei o cara. A estupidez do faixa branca, o juiz permite, né? E aí no, isso foi domingo. Na segunda, o Marcelo, isso depois foi uma... Estava falando da prática das aulas, né? Isso acontecia bastante. Mas ali aconteceu uma das coisas que muitas vezes a gente passou. Antes de começar a aula, ele juntava todo mundo. Ou para falar, para contar uma história, para mostrar um vídeo. Então, às vezes, as aulas começavam assim. Nesse dia, começou desse jeito. Todo mundo sentado. Ele falava, parabéns, 14 atletas competiram, 12 campeões, um segundo, um terceiro. Mas todos vocês têm que ser igual aquele cara ali. E apontou para mim. E eu, caramba, faixa branca, meu, eu me senti especial. Se vocês perceberem, isso é o que o Marcelo conseguia fazer conosco. Fazer a gente achar que era especial. Especial para ele, especial para nós. E aí ele falou, olha, tem que ser igual aquele cara ali. É burro, mas fez o que eu mandei. Puta, na frente de todo mundo. Então, isso o Marcelo conseguiu. Ele me deixou me sentir especial, mesmo sendo burro. É só ele para fazer isso. Eu tô nessa até hoje. Não sei se tão burro, mas pelo menos me sentindo especial. E, cara, assim, eu aqui em São Paulo, eu fui um dos caras que mais treinei porrada com ele. Eu tinha muita coisa técnica e muita coisa de confiança que veio tudo dele para mostrar para todo mundo. Eu não queria deixar isso morrer. Então, eu fiz esse vale tudo, além de ser um desafio pessoal mesmo, porque eu não fui brigador de rua, não fui nada disso. Eu queria saber se eu segurava a onda em cima do ringue contra um cara bom também ou não. Era um desafio pessoal meu, em primeiro lugar. E, segundo, eu queria passar essa bagagem que o Marcelo me passou para todo mundo, entendeu? Mostrar, ó, o que ele fez aqui não está morto. Vai continuar, ele vai ficar vivo dentro de todo mundo, dentro dos alunos dele. Era essa a minha mensagem que eu quis fazer nesse Vale Tudo, entendeu? Na época ainda era aquela forma de GP, né? Eram 8 lutadores, então fazia 2 lutas para ser campeão, 2 lutas no mesmo dia. A primeira luta foi contra o cara do Hapkido, foi muito rápido. E a segunda luta foi com um cara muito duro. Você lembra quem era, Magrinho, o cara do Hapkido? Misael era o nome dele. Agora, eu sei que ele foi campeão da primeira etapa, que teve desse circuito aí de Vale Tudo. Também ele foi campeão brasileiro de Hapkido, mas não lembro nem do sobrenome dele, infelizmente. E depois eu lutei com o Marcelo Gildzi, que, porra, cara conhecido até hoje. Ele até hoje fica desafiando o Valide aí, fazendo presepada aí. Não. O Marcelo ainda estava no Sandá ainda, né? Ele estava representando o Sandá ainda. Não. Ele estava, mas o Marcelo já tinha rodado por tudo, né? Que ele treinou judô na academia do meu tio também. Exato, ele foi aluno aí dos Yamazaki, aí de judô. Se eu não me engano, ele era faixa preta já na época, eu não sei. Medi. E ele era faixa roxa de jiu-jitsu já, ele era aluno do Orlando Saraiva, que estava no interior de São Paulo, que na época o Marcelo Jiu-Jitsu morava em Minas. Então, ele já era um faixa roxa de jiu-jitsu. Então, querendo ou não, essa luta foi uma luta até de vanguarda, vamos botar assim, porque era de dois caras que tinham conhecimento tanto de jiu-jitsu, tanto de queda e de luta trocação. Vamos dizer que ele tinha um conhecimento mil vezes maior que o meu. Tinha só um ele básico. Era campeão mundial, né? De China. De, isso. Sandá, né? É. Exato. Então, foi uma luta, assim, que eu digo de vanguarda, que... Como ele próprio, esses dias até ele fez uma live falando sobre isso, eu ganhei que foi exatamente naquilo que o Marcelo botou dentro da gente, de confiança. Eu esperei ele errar o tempo todo na luta, tava levando porrada pra caramba, esperando algum erro dele. Esse erro não vinha. Até que eu consegui abalar o psicológico dele, que foi uma bomba que ele me encaixou na têmpora, me deu um knockdown, chegou a escurecer, só que no meio desse escurecimento ficou ainda um olho mágico, assim, no meio. Eu só vejo a cabeça dele falando assim, tipo, essa pegou. E eu respondi pra ele, manda mais forte que não fez nem cócega. Quando eu falei isso, ele baixou o ombro, arregalou o olho. Eu falei, puta, ele vai errar agora. Eu vi que isso aí abalou ele no psicológico. E foi exatamente o que aconteceu. Eu
praticamente puxei ele para a guarda, ele veio querendo me socar com tudo, esquivei da primeira, segundo soco e consegui encaixar o triângulo. Então, eu falo que esse psicológico, esse jogo psicológico, essa confiança, também veio do Marcelo, entendeu? Porque era um cara que, porra, uma experiência mil vezes maior que eu na luta, e mesmo assim, lá em cima do ringue, o que fez eu ter um resultado positivo na luta foi essa preparação psicológica que veio do Marcelo. Meu pai sempre foi um cara super disciplinado. Então, ele montou uma casinha onde ele guardava os pesos dele. Era uma construção que nunca terminava, não andava, que o negócio estava parado em frente a uma panela. Ele foi lá, pegou, montou uma casinha, fez lá de alvenaria e botou os pesos lá. Quando aquele negócio não era aproveitado, ele comprou 40 placas de tatame, fez um desenho no chão, furou para botar madeira, botar parafuso, encaixava uma lona preta por baixo, encaixava o tatame, depois, quando tirava o tatame, a lona preta cobria o tatame, tinha uma corrente nova, tinha todo um cerimonial, era uma coisa interessante, tinha a técnica. Então, quando o Nando perguntou se a gente ia treinar, onde meu pai fosse, a gente ia com ele, sim. Me lembro de visitar várias academias com meu pai, eu e Marcelo, antes de kimono, e a gente fazia aula normal. Me lembro dos conférios que às vezes aconteciam, quando eu fui uma vez na... Nós fomos levar o Marcelo para treinar na Academia Grace, o Marcelo já na faixa azul, né? Ali no Vasco, eu fui de kimono, né? Fui de kimono no braço e acabei fazendo confere lá em cima, né? Com o Royce, com o mestre Hélio e meu pai assistindo, que foi ótimo, treinasse com o Royce. E aí, enquanto o Marcelo estava iniciando ali já, com o Rickson, e ali ficou. Quer dizer, ele treinava, na verdade, fazia com o mestre Álvaro algumas aulas, mas a gente na panela não tinha essa frequência, tanto assim, já que tinha os tatames lá para a gente treinar, entendeu? Então foi. E houve um intervalo, né? Na época de São Paulo, o Marcelo, eu acho que ele treinava lá no Gastão, o mestre Gastão Gris treinou, a gente treinou, foi algumas vezes no mestre Perimetério para visitar, mas o Gastão Gris acho que era a escola que a gente visitava mais frequentemente até. Eu fui ao meu primeiro campeonato no Rio de Janeiro, o Marcelo foi junto comigo. E ele me chamou na beirada e falou: Vagnão, faça só o que eu te ensinei, não inventa. Beleza. O Marcelo nunca ensinou a gente a passar guarda, a raspar, pelo menos a mim. Ele ensinava a gente a pegar. E no meio desse processo de finalização, acontecia a montada, a passagem de guarda, a raspagem, pegava as costas. Mas era um processo para alcançar a finalização. Entrei na luta e, meu, eu durante 6 minutos, faixa azul, eu ataquei para pegar o cara. Tudo. Eu perdi de 12 a 0 essa luta. Mas o tempo inteiro pegando, indo para buscar e finalizar o adversário. Não tinha a menor ideia da pontuação. Acabou a luta, deram a vitória para o cara. Eu fui até o Marcelo, cumprimentei o Marcelo, ele me cumprimentou e eu desmaiei. Mas onde que eu quero chegar hoje, vivendo, né, no mundo de coach, de luta e tudo isso, é que eu procurava. Eu procurava alguém para eu me submeter ao comando. Eu queria tirar de minha responsabilidade. Eu só consegui isso com o Marcelo, um cara em que eu depositava toda a minha confiança. Se ele falou que é para ser assim, vai ser assim e acabou. Eu não vou ser mais inteligente do que ele. Eu não tenho o menor... E a gente assistindo o que a gente assistia todo dia, ninguém de nós era tão próximos dele em todas as qualidades que ele tinha. Qualidades de carisma, qualidades de técnica de jiu-jitsu, qualidades de... Liderança, todas, né? Elas ele tinha, né? Olha só essa aula. Vagnão, você precisa aprender a passar a guarda, a jogar o peso. E aí ele me chamou assim, fez guarda de gancho e falou para mim assim: Vagnão, coloque o peso no meu gancho. E aí eu fui jogando o meu peso. Não, eu quero num ponto só do meu pé. E eu lá, e aí ele parou e falou: Vagnão, sua mulher não goza, né, Vagnão? Eu era casado. Eu falei: pô, olha, Marcelo, eu te respeito tanto que agora eu estou até em dúvida. Eu vejo ela gritando lá, mas eu acho que sim, né? Você me deixou em dúvida agora.
E aí ele, eu falei, mas porra, Marcelo, que porra tem a ver passar a guarda com isso? Ele falou, Vagnão, não é penetração, é peso no lugar certo, Vagnão, peso no lugar certo. Então, era a maneira que ele ensinava. É, aprendi. Me separei e casei de novo. Eu me lembro até a data, não o dia, mas eu me lembro o ano. 82, ainda morava em Nova Panema, e o Marcelo ia para a academia treinar, a Academia do Rickson, à tarde, que era na Lagoa ainda, no Vasco da Gama. E aí ele chegou, vai, vem comigo, vamos lá. Aí você vai rever a garotada toda e tal. Aí eu fui, levei o kimono e tal. E cheguei lá e botei a rapaziada toda, os irmãos do Rickson. Ah, bota o kimono, bota o kimono, vamos rolar um pouco aí. Aí começamos a treinar, bater bola. Quando chega o Hélio Grace. E o Hélio perguntou, o que você está fazendo aqui? Eu digo, vim treinar aqui com seus filhos. Tá? Não, só vai treinar comigo. Aí tá bom. E aí depois eu comecei a treinar com o Hélio e tal. E num dado momento, o Rickson chamou o Marcelo e eles foram para uma outra salinha. O Hélio disse para mim, peraí. Aí ele levantou e foi atrás deles. Eu fui junto. Tanto que na hora que eles entraram, o Hélio ia fechando a porta, eu botei a mão. O que você quer? Eu digo, eu quero mesmo que você. O Rickson e o meu filho. Então, eu quero mesmo. Aí eu vi um treino, os dois morriam de rir. Era um negócio, era tão bacana. Era um negócio que, se filmado, era inacreditável. Você não podia imaginar a destreza, a facilidade. É como se dois tigres estivessem brincando, sabe? Num momento de alegria. Sabe? Mas uma coisa fantástica, fantástica, fantástica. Eu fiquei tão maravilhado com aquilo que depois, quando eu saí e o Marcelo foi comigo de volta para Nova Panema, porque a gente tinha que dar aula à tarde, fui com ele foi comigo e disse, Marcelo, pô, que treino legal. Rapaz. A gente faz sempre assim, pai. Sabe? Então, eu só tive essa oportunidade de ver um treino mesmo. Treino rola bem solto. Mas era... Eles às vezes tinha um apertozinho de um lado, aperto de um outro, que era o teste, era a necessidade de testar um ao outro e autotestar-se. Então, era uma coisa assombrosa. Eu me lembro uma luta minha que foi clássica, uma final do absoluto faixa azul, na Copa Van Esporte, me lembro até disso. Fui para a final da categoria com um cara pesadão. Tinha o Rickson de um lado e o Marcelo do outro. O Marcelo era preta de judô. O Marcelo chega para mim, quedão e braço. E o Rickson puxa para guarda e braço. Eu era especialista em chave de braço na guarda, na Academia Grace. Pegava todo mundo com chave de braço na guarda. Eu tinha uma chave de braço muito forte. Então o Rickson puxa para guarda e pega o braço, Jorgão. E o Marcelo, quedão e braço, não puxa para guarda. Você sabe, não puxa para guarda, Jorgão. Eu naquela tensão, caralho, ganho a luta, faz o que o Marcelo está falando, faz o que o seu Guerreiro está falando, puta. Acabei, porra, passando um minuto e meio, 2 minutos. Aí o Rickson fala, tá perdendo tempo, Jorgão. Puxei para a guarda e peguei o braço. Ganhei. Quando eu saio do tatame, o Rickson falou assim, te falei, rapaz, tava perdendo tempo. Boa. Aí eu olho pro Marcelo, o Marcelo fala para mim, que merda, hein, Jorgão? Não sabe derrubar ninguém, não sabe mais judô. Aí eu olhei pra cara dele, fiz aquela cara assim, meio de desapontado. Aí ele bateu no ombro. Foi boa. Próxima vez derruba, porra. Depois eu me encantei tanto com a história, cara, que eu comecei a ajudá-lo a fazer uma coisa que ele queria muito, que era mostrar a eficiência do jiu-jitsu, né? Porque ainda não tinha esse negócio todo do ultimate e tal. Quem conhecia a luta sabia que o jiu-jitsu era foda. Mas a maior parte das pessoas não conhecia. Eu cheguei aí com ele uma vez, bicho, numa academia de... Acho que era Muay Thai,
no centrão de São Paulo, cara, lá pelos lados do Anhangabaú. Meu, chega eu e ele, cara, do nada na academia para conversar com os manos, cara, uns manos com aquelas bandaninhas na cabeça, umas coisas de pena, sabe, umas braçadeirinhas que eles usavam, uns shorts de cetim, cara. Para trocar uma ideia com os caras numa puta boa, para falar assim: ó, oh, meu, a gente queria mostrar para vocês aí um negócio, ver se vocês topam fazer uma luta e tal. Cara, situações muito exóticas, assim, ele amarradão naquela vibração dele, eu indo junto, assim, tipo, o que eu tô fazendo aqui, né? E a gente conversando com os puta malucos lá no centro de São Paulo, vendo se eles topavam fazer um desafio. No Rapkido foi até a academia, meu, 8 horas da noite. Chega um cara lá do meu tamanho, vai 1,80m, 100kg, e chega para nós e fala, e chega lá na porta e fala, no, na beirada do tatame, meu macho esse aí, é, quem é Marcelo Beri? E o Marcelo deu aquela rabiada de olho assim, e o cara fala, eu tô aqui, sou o Norberto, o mestre do Rapkido, quero fazer um vale tudo contra, o contra você, Marcelo, no meio... Cara, eu lembro que eu pulei do tatame. Caraca, o Marcelo, todo mundo pra parede. Claudinho, chama a ambulância. Caraca, meu. E eu, nossa, meu. Começando, vendo tudo aquilo. Não tinha visto ainda uma coisa dessa. Bom, Norberto então, Serrano Júnior, né? É, eu não lembro, mas eu vou falar o que eu assisti. Né? Então... É, aí o Marcelo já chamou a ambulância. Aí o Norberto falou, não, peraí, vamos falar de regras. Ele falou, não, mas vale tudo. Aí o Norberto falou, como vale tudo? E puxão de cabelo, e mordida. Ele falou, peraí, então você quer lutar com a Kirla. Eu vou chamar a Kirla, que de puxão de cabelo ela é demais. Aí o cara falou, não, tô falando sério. Não, quer saber? Eu acredito em você, meu. Você tá aqui no meio da minha aula, na frente de todo mundo, me chamando para uma luta. Meu, eu estou em dúvida agora. Entra aqui, vamos sair na mão, e se você ganhar de mim, essa academia vai virar uma academia de Rapkido. O cara falou, não, espera aí, eu vim com meu filho. O Norberto levou o filho, acho que tinha 7 anos, 8 anos, e eu não quero que ele veja isso. Claudinho, bota o moleque do outro lado da porta, fecha a porta e cuida dele. Ah, putz, o negócio começou a ficar apertado pro tal do Norberto. Ele vai ter que entrar na porrada. Não tinha jeito. E aí ele falou, não, quero fazer... Aí foi mágico também. Aí ele falou, quero fazer um grande negócio, um business, um evento gigante. Vamos fazer me virar poeira. Ganhar dinheiro com isso. Aí o Marcelo falou, olha, tudo bem, mas meu, você veio até aqui, meu. Se viesse em horário comercial, você vem me chamar para lutar na hora do meio da minha aula? Você deve ter deixado de dar aula para estar fazendo isso aqui. Então, meu, não é assim. Ele falou, ah, tudo bem. Então, eu tenho 5 alunos e a gente põe primeiro aí os 5 alunos aí para fazer com os seus aí e depois a gente combina a nossa luta. Falou, tudo bem. E aí o Marcelo olhou para a parede lá e falou, um passo à frente. Bom, pessoal, eu só posso falar o meu lado. O meu lado é o seguinte, eu estava apavorado nessa briga, e dentre as 5, eu não estava. Eu fiz aquela cara de indignado, como que eu não estou? Mas por dentro, feliz da vida, falei, Ave Maria, nossa senhora, vou assistir. E não teve. Não teve Norberto, não teve os 5 caras, os caras amarelaram mesmo, foram embora. E quando todo mundo foi embora, o Marcelo chegou para mim e falou, não, fica aí, preciso conversar contigo. E aí, todo mundo foi embora, ele olhou na minha cara, assim, bem no meu olho, e falou, não, você pode mentir para mim, mas você não pode mentir para você mesmo. Puta, meu, isso foi um meu liquidificador na minha vida. Eu entrei lá como um cara extremamente medroso. Aprendi com ele que coragem é coisa de medroso e que se eu quero ter coragem, a primeira coisa que eu tenho é assumir meus medos. E aí, apesar de ter medo, eu vou conquistar ela com coragem. Meu, voltei para casa, eram 3 quadras e lembro aquela esposa que ele tinha perguntado aquilo? Voltei para aquela casa, a minha casa, para aquela esposa e falei, ó, acabou o nosso casamento agora. Acabou.
É uma coisa que eu queria há muito tempo, mas eu não tinha coragem. Eu não assumia meus medos. Então, o Marcelo interferiu na minha vida em tudo. E aí eu tive esse tempo entre casar, esse casamento e o próximo, para treinar o que ele estava me ensinando. E o Marcelo tinha assim, uma coisa, um astral dele de muita confiança, né? Um cara muita confiança, muito, era muito bom tecnicamente. Depois, nesse tempo, quando eu estive em São Paulo, eu treinei muito com o Marcelo. Né? O Marcelo até é engraçado. A primeira vez que eu treinei com o Marcelo, faixa preta, o Marcelo se surpreendeu comigo. Falou, pô, cara, que maneiro, eu não sabia que você era tão bom. A gente deu um treinaço lá na Overfit. Ele me pegou no aeroporto, a gente foi direto treinar. Ele louco para treinar comigo e a gente deu um treinaço. E, cara, ele ficou assim, muito amarradão, porque ele não sabia que eu tinha um nível tão bom de jiu-jitsu. E aí a gente treinou muito, aprendi muito com o Marcelo. O Marcelo era um cara que tinha uma técnica muito explosiva, como ele era mais baixo, mais curto do que eu. Ele tinha posições de explosão, que ele mudava de uma posição de fazer conexões muito rápido. Né? Posições de estrangulamento muito boas. Então, fui pegando esse jogo com ele, que foi complementando o meu jogo. Ele aprendeu alguma coisa comigo que eu trazia do Carson, e a gente fez um aprendizado mútuo ali, mas foi um intercâmbio muito bom, um tempo muito bom com ele. Eu e Marcelo fomos para a academia do Carson treinar a taparia. E a gente treinou taparia, ficamos, cara, a gente treinou uns 40 minutos, de meia hora a 40 minutos, taparia e chute. Então foi muito engraçado, porque a gente foi junto no carro e, cara, a gente saiu na porrada, literalmente, mas só de tapa, né? Eu e Marcelo. Eu, maior, talvez um pouco mais pesado, Marcelo um pouco mais baixo, mais experiente. E a gente voltou junto, rindo, né? Dando risada. Os dois, pô, todo machucado, com a perna doendo, porque um dava bico na perna do outro, embora a gente não fosse muito, o nosso forte não fosse chute. Mas a gente chutava, né, de uma forma contundente, e a forma de, pelo fato da gente não ter o hábito de defender muito, os dois voltaram com a perna inchada e com a cara inchada. Voltamos no carro dando muita risada. Tinha um preparo quando o Marcelo sabia que o Silvio ia chegar, que até me emociono. O Marcelo já começava a anunciar a chegada do Silvio muito tempo antes, né, e já criava aquela euforia, né, na gente. Parecia que o Papai Noel estava chegando para a gente. Isso é o que foi. E, cara, era um respeito assim, enorme, porque o Silvio chegava, o Marcelo saía do tatame. Agora vocês vão fazer aula com o meu irmão. Meu irmão mais velho vai dar aula para vocês. Ele falava, agora vocês vão aprender técnica. Comigo, não. Agora vocês vão aprender técnica. Aproveita e pergunta. E era verdade, cara. O Silvio chegava naquela calma, cara. É água e o vinho, água e o óleo. O Silvio chegava na calma, velho. Tinha paciência com todo mundo. Segurava, falava, não, é assim, assado, vem aqui. Aí o Marcelo chegava, meu irmão, tu é burro pra caralho, não aprende porra nenhuma. Vai se fuder, o que você tá fazendo aqui? Isso era o que a gente recebia, né? Mas aí, eu em casa também tratava os meus do mesmo jeito. Eu já adorava o Marcelo, era um anjo. Pô, o Marcelo chegava, era uma festa. Pô, eu também... Eu era mais brando também. Eu fui endurecendo. Eu passei uma época muito rígido, assim. Acho que já na final da década de 1990, muito, muito rígido para a minha equipe, porque é uma equipe toda também de potenciais campeões, né? O Corleta, Verdun, Mário Reis, aquela... Quando você tem muito campeão no tatame, pô, meu irmão, a regra tem que ser bem curta. Né? Senão, é muito ego, não, né, tá... Silvio? Então, eu comecei a treinar jiu-jitsu em 66, porque eu morava no prédio do Hélio Vigio, né? O Hélio Vigio tinha uma academia lá. E aí, pô, ao longo dos anos, eu tive o prazer de lutar muitos anos com o Hélio Vigio. Depois, em 78, 77, eu fui lutar com o Carson Grace, o faixa preta do Carson Grace. E quando eu vim para São Paulo, eu me integrei muito com a família Bering, né? Uma família que eu tenho grande carinho, devo muita coisa e que me acolheu de uma forma maravilhosa, tá? Não posso falar menos do que isso, né? Eu acompanhei muito o universo do jiu-jitsu na década de 60, 70, 80, e principalmente na década de 80. Você vê o Marcelo lutando, era
era uma coisa diferente. O Marcelo tinha uma intensidade. Se tem uma palavra que talvez defina o Marcelo, é intensidade. Era um cara intenso. Intenso em tudo. Pegava onda bem. Ele treinava bem. O que ele fizesse, ele fazia bem. Comia gente. E o Marcelo... eu escutei alguém falando do Marcelo como, né, aquela coisa de tigre. Sim, ele era um tigre, mas ele é um tigre de técnica apurada. O jiu-jitsu do Marcelo era jiu-jitsu de sair sem suar. É o que o Fernando comentou. O Marcelo, ele lutava, ele ganhava. Normalmente ele ganhava, mas mesmo se ele não ganhasse, ele dava show. Eu vi lutas clássicas do Marcelo com Cássio Cardoso, com o Valide, jiu-jitsu, lutas belíssimas, né? Lutas intensas. E era um cara muito respeitado, era um cara que podia treinar onde ele quisesse. Eu cansei de ver o Marcelo indo no Carson, sabe? Existia. Porque, na verdade, aí depois, não somente ele era um cara respeitado por todos, ele era de verdade, como o pessoal fala hoje em dia, né? Marcelo era um cara de verdade, era um cara que não tinha medo de se botar a teste, era um cara que tinha uma autoconfiança que era uma coisa fantástica, inacreditável. E certamente alguns dos grandes momentos do jiu-jitsu moderno foram protagonizados pelo Marcelo. E eu não consigo deixar de me lembrar do episódio do Vale Tudo de 84, que eu tive a oportunidade de ver, que o Marcelo foi um dos que foi escalado com 19 anos para defender o jiu-jitsu. E pegou o Flávio Molina, que era uma pedreira, né? Aí hoje em dia alguém fala, não, estava machucado no joelho. Porra nenhuma, era pedreira. E teve um episódio dos mais engraçados, está disponível no YouTube hoje em dia, que é o Molina apanhou tanto que jogaram a toalha. O mestre Hélio Vigio, que eu tive o prazer de conviver muito, pegou a toalha, enxugou o rosto e jogou de volta. Deixou o Molina apanhar um pouquinho mais antes de parar a luta. Quer dizer, foi um lutaço. O Marcelo não é que passou o carro, não. Atropelou o Molina, foi direto para o hospital. Isso era o Marcelo. Era um cara que não tinha medo de cumprir seu papel quando era a hora. Depois levei ele na televisão. Eu tinha uma coluna. Mencionei isso para o Tim. Quando o Serginho Groisman começou na televisão, ele tinha um programa que inicialmente era um programa de rádio, depois foi para a televisão, que chamava Matéria-Prima, um programa do Serginho Groisman na TV Cultura. E eu tinha uma coluna nesse programa, onde eu ia lá e falava durante uns 3, 4 minutos qualquer coisa que eu quisesse. Né? Era um comentarista. Assim. E, cara, num dos programas eu levei o Marcelo. Entrevistei. Isso seria muito legal de achar, essa imagem. Talvez exista lá na... Se existir um arquivo do Matéria-Prima, vai ter isso. E eu começo a entrevistar o Marcelo, aí ele falando, ele falava super bem, né? Muita fluidez verbal. Ele falou, não, porque, porra, eu represento o arte marcial, que é assim assado, que começou não sei onde, vai, tem uma eficácia total. Cara. Inclusive, queria aproveitar aqui o espaço, cara, para dizer que qualquer pessoa, de qualquer idade, de qualquer arte marcial que queira testar isso, eu topo, meu telefone é esse aqui. Eu gostaria de mostrar, inclusive publicamente e tal, que pô, eu aceito o desafio de qualquer pessoa, de qualquer idade, de qualquer arte marcial. Bom, então, pessoal, pode ligar para ele aqui. Tá? Cara, no dia seguinte eu tomei um puta esporro. Cara. Na verdade, foi o Serginho Groisman tomou um esporro e veio constrangido me falar que aquilo era contra o estatuto da Fundação Padre Anchieta, cara, que não podia falar de violência, não podia falar nem de boxe. Ele, uma coisa que o Marcelo me ensinou, tá? E eu vou te falar, não só o Marcelo e o Renzo. O Renzo, se ele te ver, você começou a se movimentar no jiu-jitsu, ele bateu o olho durante um minuto, ele vai saber o teu jogo só de olhar no começo do teu movimento, entendeu? Do teu biotipo físico. E o Marcelo era assim também, entendeu? O Marcelo, ele olhava para uma pessoa... Só de olhar o biotipo físico, e o Renzo me ensinou isso também. O Renzo falava para mim: olha para o biotipo físico da pessoa, você já vai saber as qualidades técnicas da pessoa. E o Marcelo tinha isso, entendeu? Então, o Marcelo, quando ele começava, ele botava a mão no teu kimono, e ele começava a sentir você, ele já pegava todo o teu jogo. Então, mesmo que ele não estivesse em forma,
ele conseguia foder o teu jogo. E se você... Eu vou te falar que se você treinasse com ele a primeira vez, você ainda conseguia endurecer um pouquinho. No segundo treino, ele já tinha teu jogo no cérebro, na cabeça dele. E aí ele te fudia. Literalmente te fudia. Entendeu? Você tinha que treinar com ele todo dia para saber o que ele fazia e para meio que dar um treino para ele. Porque do jeito que ele se movimentava e como ele usava o biotipo físico dele, como ele reconhecia isso, o quadril dele era pesado pra caralho. Meu irmão, ele passava a tua guarda, não tinha como tirar ele de cima. Não tinha como. Tinha que bater. Ele montava, porra, e ele não, cara. O Roger, hoje em dia, o Roger monta em você, meu primo Roger, ele monta em você, você quer bater só com a pressão da montada. O Marcelo era assim. Não tinha, eu nunca vi o Marcelo tomando escova. Nunca vi. Treinando com os melhores do mundo, entendeu? Eu nunca vi o Marcelo tomando escova. Nunca vi. Treinando com os melhores do mundo. E ele chegou para mim, papai, eu vou fazer uma luta no Ceará, se eu não me engano, com o Zulu. Já falei com o empresário, não sei o quê. Ele disse, pera, Marcelo. Não. Quem é esse empresário? Bota ele em contato comigo. Quero conversar com ele. Você não vai fazer luta nenhuma com o Zulu. Não, sabe, não tem cabimento uma luta tua com o Zulu. Muito mais nesse momento. Você não está preparado, você não está treinando. Não, é no sábado que vem. Eu digo, você é louco, bicho. Que sábado que vem? Você não vai. Eu estou com a passagem, você já mandou a passagem. E bota, eu quero falar com o empresário. Aí falei com o empresário, eu disse, não, mas está tudo pronto aqui. Eu digo, meu caro, quando for assim, fala comigo. Porque o Marcelo topa qualquer negócio. Agora, quando você quiser que o Marcelo lute, você fala comigo primeiro, e aí nós vamos resolver quando isso será feito. Tá? O Marcelo está se dedicando a uma vida muito mais pacata, muito mais tranquila, sem treinamento, sem nada. Ele diz que está pronto. Ele está sempre pronto. Agora, o que acontece é o seguinte, a realidade indica outra coisa. Sabe? E com o respeito que eu tenho pelo Zulu, que é um grande lutador, eu acho que o Marcelo necessitaria de uma pequena adaptação um pouco mais para retomar a sua forma e a sua condição que sempre teve. Então, eu anulei o negócio, o cara ficou bravo comigo lá, tava, vou perder tudo aqui, cara, lamento, mas ele não vai. Mas essa foi, quer dizer, estou falando em 92, que ele já tinha se aposentado, mas volta e meia pintava alguma coisa, e se convidasse, ele ia fazer. Esse é que era o grande problema. Vim falar um pouco do meu amigo Marcelo Bering, né? Treinou muitos anos comigo lá na Gracie Muay Thai. Conheci ele, eu ainda era faixa azul, não me lembro se eu ainda treinava no Rolls. E fui treinar com ele, ele era faixa roxa, eu era azul. Nesse treino eu estava muito bem treinado nessa época, mas o que eu posso dizer do Marcelo, além de ser uma pessoa maravilhosa, de um caráter, uma pessoa amiga, todo mundo gostava dele, era um cara muito valente. E ele, quando foi ganhando a marrom e a preta, ele colou muito tempo, ficou colado com o Rickson Gracie, né? E todo mundo sabe naquela época que ele se tornou aluno número um lá na Gracie Muay Thai, né? Até pela amizade que ele teve com o Rico, eles andavam juntos, né? Então, o Marcelo foi uma pessoa muito importante com kimono, sem kimono, tinha um nível técnico excelente, fez grandes lutas com kimono e vale tudo também, fora de série. Tem muita coisa para falar do Marcelo. O que eu posso dizer hoje, foi um grande lutador e um grande amigo, uma grande personalidade. O Rickson era muito colado com o Marcelo. O Marcelo era muito colado com o Rickson. Assim. Eu acho até que eu vivi essa época. Eu vivi uma época. O pessoal fala muito pouco sobre isso, obviamente, do Marcelo Bering. Mas eu vivi uma época em que era o Rickson o primeiro e o Marcelo estava em segundo. Viu? O Marcelo estava em segundo. O Marcelo estava pegando todo mundo, ninguém pegava ele, o bicho era duro pra cacete. Quem enfrentava os vale-tudos em nome do Rickson era o Marcelo. O Molino desafiou o Rickson, foi o Marcelo que enfrentou ele. Não teve outro para botar o nome, não teve outro que botaram o nome, nem pensaram em nome. Foi o Marcelo. Entendeu? Então ele era o segundo na época. Entendeu? Na minha opinião, nesse momento, não digo que foi o tempo todo, porque o Marcelo teve o apogeu dele, depois ele teve os problemas dele extra-treino, que foi diminuindo um pouco a forma dele. Mas no auge dele, no prime dele, porra, na época de Sansei, Medi, Rickson, que ele, puta, o Marcelo teve uma época de judô dele, bicho, puta, impressionante.
não parava em pé com o Marcelo. Eu vi uma luta dele com o Cássio Cardoso, que ele botou o Cássio para voar duas vezes, para que ele ganhou do Cássio, deu-lhe um deache maré e um tail toss. E, em vez de ficar amarrando, já saía no braço direto. O que ele queria era pegar o cara. Ele queria botar para bater. Porque esse é o jiu-jitsu do Son Kerry. Esse é o jiu-jitsu da Academia Grace, do Mestre Hélio. A gente luta pela finalização. Ah, mas vocês não ganham o campeonato. Porque a gente não fazia um jogo de competição. A gente fazia um jogo para finalizar. Aí você pega um cara que também tem uma alta técnica. Eu vou falar assim, na rivalidade que tinha no nosso tempo antigo, a maior rivalidade que tinha antes, a gente era contra os clones do Cássio. Porque, pô, realmente, pô, você sabe, a equipe do Cássio era fantástica. O Cássio é outro mestre fantástico. Só que, por ser um jogador, ele sabia analisar muito bem as estratégias da luta e começou a fazer posições de segurar, quando dava para finalizar, finalizava. Quando não dava, segurava, ganhava por pontos, entendeu? E lá na Academia Grace, havia uma oposição muito grande a esse negócio de segurar o jogo, de travar o jogo. Não, não, não. A gente quer finalização, a gente quer ver quem vai bater, quem vai perder. Entendeu? Não tinha muito essa coisa de ganhar pro mestre Hélio, ganhar por um ponto, ganhar por dois pontos, não quer dizer nada, não ganhou nada. Quero ganhar se você bater. O mestre Hélio falava isso. E esse tempo que a gente viveu foi, como você falou, como o Fernando falou, eu acho que o Marcelo realmente não é que ele revolucionou o jiu-jitsu de São Paulo. Ele criou o senso de comunidade, de irmandade. Ele tinha esse poder. Ele era uma liderança inspiradora pela união e talvez um dos caras mais humanos que eu tenha conhecido até hoje na minha vida. Até hoje na minha vida eu não conheci um cara mais humano que ele. Beijar o pai, né? Tem um pessoal que aprendeu a beijar o pai, que não beijava o pai, né? Não beijo teu pai, aprendi a cada um de mim. Isso! Eu beijo meus filhos até hoje por causa de Marcelo. E, aliás, me chamo Calixto por causa de Marcelo. Porque meu nickname era Guto. E ele mudou a minha história para Calixto. Até hoje dividiu. Metade chama de Guto, metade chama de Calixto. E eu explico sempre, não. Calixto é meu mestre que me chamou. E é o homem que eu adoro ser chamado. Que eu sempre... Já, né? Entre homens. Foi o Marcelo que trouxe isso. Que antigamente era coisa de viado, né? Vai beijar homem, você é viado, porra. E o Marcelo, num esporte totalmente machista, fez a gente se beijar. Todo mundo se cumprimentava, dava um beijinho no rosto por causa do Marcelo. E todo mundo queria o beijinho dele, né? Tinha a fuga de quadril, lembra que ele levou todo mundo para dançar aeróbica lá na companhia? Treinava com um cara chamava Armando. Cara grosso pra caralho. Aí ele punha você no tatame e falava: pode socar minha cara. E eu só tenho que te levar para o chão. E a gente fazia boxe lá com... Quem que era? O Miguel de Oliveira, né? A gente entrava para rasgar. Ele vinha, baianava, jogava no chão. Aí, por dia, ele arranjava os 3, 4 alunos novos ali. Ele ia passando a baiana na galera e foi arranjando um monte de aluno novo. Né, eu estava em Itamambuca, o Ciro, um amigo nosso, chegou com um adesivo jiu-jitsu, eu falei, meu, que... Ele falou, não, é uma academia, eu fui lá, cheguei lá, quando entrei na academia, a menina da portaria falou, é lá no segundo andar, quando entrei assim no tatame, estava o Marcelo e o Gurgel rolando. Aí ele falou, olhou para a minha cara e falou, senta aí, espera. Eu sentei quietinho, espera o Gurgel de marrom, e os dois rolando, dando risada para chuchu. Olha, o que eu lembro assim é que era, o que eu achava legal era isso, entendeu? Era a coisa dele ser venerado, entendeu? A um nível de veneração. De ele, sabe, ter o carisma muito forte, todo mundo já citou isso, entendeu? E ele se dá bem com todo mundo, com todos os pessoal do jiu-jitsu, de todas as academias, entendeu? Tem muita coisa, muita coisa. A mulherada em volta, entendeu? O tatame ficava, aquilo era uma maravilha. A gente ia lá, era tão bom quanto ir para a praia. A gente ia para o treino com prazer. Para assimilar a técnica que a gente achava que realmente ele fazia a gente acreditar que aquilo era uma coisa que ninguém tinha. Não é, era muitos poucos. Não é? até aquele Ricardo Americano, Harriot, eu vi ele falando numa entrevista que naquela época tinham 50, no máximo 50 faixas pretas no mundo.
Não é? E no, eu lembro que em São Paulo era o quê? Eram uns 20 no início, 30 lutadores. O Marcelo começou com um grupo muito pequeno e tal. Enfim, aquilo explodiu depois, entende? Então, eu acho que o que a gente viveu, né? O que a gente viveu, esse início, essa coisa da, da essência, né? Daquele jiu-jitsu old school, como todos falam, entendeu? Não tem preço que pague. Eu dava aula em São Paulo, na training. A training, antigamente, era a melhor, uma das melhores academias de São Paulo. Tinham duas, a treinona e a treininha. E eu, por São Paulo, né, porque por a gente ser muito famoso em judô, a gente, o jiu-jitsu não era muito forte lá ainda, e a gente achava que era o bom da boca, bom de briga e tal, porque né, era toda a família olímpica e tal. E quando o Marcelo veio, ele veio até para me desafiar. Ele chegou na training lá, né, porque eu tinha um nome ali. Só que como eu sou um cara bem simpático, chamei ele lá, né, começamos a conversar, e aí combinamos de ele entrar no tatame e a gente começar a dar uns treinos, né? E eu, quando cheguei, né, comecei a treinar com ele, e aí eu nunca apanhei na minha vida como eu apanhei dele. É, foi uma coisa assim, impressionante, porque eu treinava com a seleção brasileira, meu primo já, né, indo para treinando já para quase, né, 92 e para a Olimpíada, então estava todo mundo treinando firme, e eu nunca apanhei tanto, chegava no chão, não tinha nem chance. Em pé até que, né, derrubava ele um pouquinho e tal, mas no chão, impossível, nunca tinha sentido nada igual. Cara, eu acho que ó, o Marcelo, ele era muito confiante nele mesmo, né? Ele vinha com aquela aura já de estou aqui, cheguei, e falava com todo mundo, brincava com todo mundo, porque ele sabia o potencial que ele tinha, e ele já tinha treinado e lutado com vários, né, lutadores aí bons para burro de judô, de jiu-jitsu, de toda a arte. Então, eu acho que isso era o mais forte dele, né? Chegar nos lugares e... Como a gente chega hoje, porque hoje aqui nos Estados Unidos, quando eu vim para cá, também a gente sabia lutar vale tudo na época e tal, a gente chega nos lugares e eles têm uma presença diferente. Então, a presença dele, eu acho que tinha essa confiança dele de jiu-jitsu, de acreditar que era a melhor arte do mundo na época. Eu acho que isso era o que fazia ele ser um grande desse jeito. Oh, foi acho que quase um ano e pouco, né? Porque eu como dava aula, ele chegava lá, né, cedo, então eu chegava mais cedo, a gente ficava lá, não tinha ninguém ainda, estava bem no começo. E a gente começou, eu e meu irmão, que quando eu conheci o Marcelo, apanhei dele, eu falei pro Fernando, a gente precisa conhecer esse cara aí, essa arte, porque eu nunca senti nada igual. E aí meu irmão começou aí, e como eu, meu irmão, não, ele só me ajudava, meu irmão na época não dava muita aula, e aí ele que ia mais, e eu ia nas aulas particulares e tal, e era bem gostoso, porque era bem pequeno, era um grupo, né, que era bem no conhecimento, então era gostoso. Cara, ele estaria ainda, né, com a sua academia aí, com todos os seus discípulos, mas creio que vivendo nos Estados Unidos, não no Brasil, sendo feliz aqui, sendo tranquilo aqui, porque a vida dele sempre muito foi agitada aí no São Paulo, aí no Rio de Janeiro. Acho que ele estaria aqui com a gente, né? No meio da massa hoje que está todo mundo aqui. Ensinando e passando todo esse legado dele. Por exemplo, eu já vi o Marcelo sair na mão várias vezes, entendeu? Porque sempre defendendo alguma coisa correta. E mesmo antes de bater no cara que estava errado, ele ia falar, se defende aí que você vai apanhar agora, sabe? Ele sempre falava para o cara se defender. Nunca vi o Marcelo fazer uma covardia na minha vida, cara. Cara que, pô, ensinava a pessoa a ser um samurai, um sujeito nobre, entendeu? Todo mundo tem problemas e defeitos e qualidades, mas ele era um mestre que, pô, ensinava você a ter um lado correto da vida. Eu acho que o Marcelo é um cara que sempre se focou no jiu-jitsu martial art. 100% das classes dele, eu não lembro uma classe que não terminasse sem tirar a parte de cima do kimono e fizesse o jiu-jitsu de verdade, que é tapa, chute, defender isso aí, sacou? Sempre teve. Todas as aulas, ou tinha defesa pessoal ou queda. E o chão, lógico, mas era uma aula de arte marcial, para você aprender a defender o nome do jiu-jitsu, que esse era o motivo que ele dava aula, né? O Flávio Molina foi fantástico, porque, meu, ele meteu cotovelada até e era para fazer isso. O Hélio Vigio enxuga o rosto com a toalha e devolve. Essa luta, pô, é um ícone do esporte, mostra o que vale tudo. E ele tinha 17 anos.
E outra luta fantástica que eu vi, eu não lembro o nome do campeonato, não. Foi um campeonato no Maracanãzinho. Ele foi dar uma queda no cara, o cara meteu dois ganchos nele. Ele no Ipon, o senhor aqui, o cara meteu o gancho, ele foi com a outra mão, arrancou a perna, jogou e já catou na Miloque. Foi fantástico, cara. Ah, todas as lutas dele eram fenomenal. O cara era showman, sabe? Ele era intenso. A intensidade do Marcelo era em todos os lugares. Era dentro da família, não só na família direta dele, quer dizer, pai, mãe e os irmãos, mas na família inteira. Família inteira. Ele era qualquer lugar que ele chegasse, e quando ele chegava e que ele abraçava e beijava todo mundo, quer dizer, dentro do jiu-jitsu, que hoje se abraça e se beija com naturalidade, o Marcelo foi o precursor disso. Quer dizer, ele que fazia isso e as pessoas se chocavam, porque não era habitual. Enfim, mas ele era assim com todo mundo, com o pai, com o avô, com todo mundo. O Marcelo, além de ser um agente boa demais, ele tinha uma psicologia muito grande, ele sabia conversar e ele tinha aquela psicopatia do lutador, né? Por exemplo, quando o Marcelo foi para a Austrália, ele tinha um cara que tinha um restaurante japonês que oferecia $100 mil para quem quisesse lutar com ele, entendeu? Aí ele desafiou vários caras, o cara amarelando. Aí um dia ele viu esse cara que era o campeão do país de karatê num bar e ficou esperando o cara que nem um psicopata, sentou a porrada no cara ali que ele ficou famoso. Aí ele saiu na capa branca da Playboy, sabe aquelas páginas do meio da Playboy australiana? Talvez a Kirla, até alguém deve ter essa revista, entendeu? Talvez na internet hoje em dia. E ele era a central page da parada, bro, falando disso. Mr. Killer ou Mr. Dead, uma porra assim. O Marcelo era um cara, porra, bro, sem papas na língua. Ele não tinha medo de ninguém, você entendeu? Vários desses caras aí, campeão de kickboxing, o cacete, já vi, porra, se humilhar na frente dele, porque os caras tentaram fazer uma gracinha e não tinha gracinha nenhuma. Então, ele tinha essa bênção, né, cara, de ser um cara com uma luz extra, assim. Ele vinha com uma lâmpada a mais do que a média da população, né? E era um cara extremamente sensível, muito, muito amoroso, né? Do jeito dele, né, cara? Mas muito amoroso, muito carinhoso. Sabia expressar sentimentos, que é um negócio que, em geral, cara, o machismo que impera no Brasil, em especial no mundo dos esportes, e mais ainda no mundo do jiu-jitsu, das artes marciais, que é extremamente machista, ele veta, né? Ele impede, né, cara, a amorosidade. Ele não aceita, né? Pelo menos era assim antes. Agora eu não sei direito. Mas, em geral, é, né? No Brasil, de uma forma geral. E ele tinha uma coisa, assim, feminina, inclusive, né? Que, na verdade, assim, que costuma ser associado ao feminino, né? Hoje as questões estão sendo discutidas, felizmente. Isso é associado à mulher, né? Essa coisa de uma amorosidade mais aflorada, da capacidade de expressar sentimentos sem ficar constrangido, sem ter vergonha. Então, ele tinha um aspecto feminino muito aflorado, cara, que era maravilhoso. E, ao mesmo tempo, cara, numa carcaça de guerreiro, né? O Marcelo parecia um, sei lá, um felino de grande porte, assim, né? Uma espécie de onça-pintada, leão, assim. Ele era muito quadrado, né? Muito vigoroso, muito pesado. Ele tinha uma estrutura pesada, com uma explosão absurda, né? Eu não sou lutador nem nada, mas eu fiz algumas aulas com ele, né? Que ele me presenteou com algumas aulas. Ele queria muito me mostrar, ele queria muito que eu entendesse um pouco mais, cara, por que que ele gostava tanto daquela bagaça. Porque eu tirava um pouco de sarro, assim, dele, sabe? Tipo, pô, tá bom, jiu-jitsu, legal, beleza, não tem nada mais para falar, né? Não sai mais nada daí. Daí ele ria pra cacete e tal. E aí ele me convenceu, nós fomos até naquela academia, não me lembro o nome, que era lá no Itaim, cara, acho que foi a primeira que ele deu aula. Overfit? Ah, acho que era o... Isso, acho que era o... Isso, isso mesmo. Nós fomos lá, cara, algumas vezes sozinho, eu e ele, e ele ficava me mostrando, cara, como é que eram algumas coisas, sabe? Tipo, que eu nunca vou esquecer, cara, ele falava assim, ó, meu, quando eu falar agora, você me ataca e vem para cima de mim com toda a sua explosão, tá? E eu me defendo aqui na boa, tal. Pode vir para cima, tentar me derrubar, fazer o que você quiser. Aí eu ia lá, né, cara, e fazia o máximo que eu podia no sentido de deslocar ele e tal, não sei o que lá.
E, porra, eu não sou lutador nem nada, mas, puta, hoje eu tô um pouco mais leve, mas na época eu devia pesar talvez uns 90 quilos, então tinha uma força, era um, não era insignificante, né? Obviamente o cara tinha uma técnica e tal, que aquilo não produzia nenhum efeito em cima dele. Mas essa parte não importa, cara. Aí, cara, ele me mostrava a explosão dele, cara. Ele falou assim, ó, eu não vou te machucar, mas eu vou para cima, cara, como eu iria numa luta. Só para você ver o deslocamento da energia. Meu, era foda, cara. Era assim, era uma mistura de um jaguar, cara, um jaguar animal, com um trem, sabe? Uma locomotiva do trem japonês, cara. E isso era foda, cara. Isso eu nunca tinha visto, por exemplo, sabe? Aquele grau de deslocamento de energia de 0 a 100 em meio segundo. Porra, me lembro uma vez no surf, cara. Porra, olha esse tal nome do cara, o cara famoso de surf. Aí eu gosto de ficar, falar essas besteiras. Mas, pô, tava pegando uma onda lá no recantinho do recreio com o Marcelo. Entrei numa direita e o garotão me rapiou. Eu, porra, nunca fui bom de surf, brother. Eu, tô nela, caía, mas pegava minhas ondas, brigava mais do que pegava onda. Sempre foi assim. Sempre saiu o pessoal do surf do Ipanema, sempre, Jorjão, só para brigar com os caras, com os caules. Bota os caules para fora, e respeitava minha onda também, porque era maluco. Mas, pô, rezava, não cai, Jorjão, não cai. Eu tinha esse surf todo, né? Então, uma vez, o garotão desceu à direita, eu desci atrás, caí. O maluco era profissional, adiantou, eu falei, mas quando eu volto pro pico, Marcelo olha pra mim, ele entrou na tua onda, né, Jorjão? Eu falei, entrou, Marcelo, mas nem me atrapalhou, caí. Tu vai dar um tapa na cara dele, hein? Eu falei, pô, Marcelo, mas nem vai... Se tu não der, eu dou. Eu falei, não, eu dou, Marcelo, eu dou. O cara chegou, aí meu irmão, tentando me ajudar, outro caiu, pá! Não quero saber. Fora d'água. Botei o cara fora d'água. Porque o Marcelo falou pra botar, pô. E com essa atitude eu comecei a entender. Jorge, não é questão dele ter atrapalhado a tua onda. Não é questão de você ter caído na onda. É questão da falta de respeito dele de ter remado na onda. De um lutador de jiu-jitsu, de um faixa preta, ou de um lutador, não era preto, mas de um lutador de jiu-jitsu, de um representante do jiu-jitsu. Ele tinha que ter respeito. Ele não deveria ter remado. Se ele te atrapalhou ou não, é uma outra questão. Mas ele já te desrespeitou. Então, tapa na cara. Porque antes, quem fazia esse papel era o Marcelão. Marcelo vinha levando o nosso point ali numa boa. O Marcelo se mudou. A galera mudou o pico de Nova Panema, o ponto de Nova Panema, ficou entregue à galera da Rastafari da época, que tinha aquela moda da Rasta. Aí todo mundo era peace and love, e os Raul começaram a entrar. E tudo peace and love. E com o Marcelo era três, era assim. Marcelo me ensinou, não é assim, Jorge. Paz, amor e porrada. É isso mesmo. Entendeu? Paz, amor e porrada. E aí a gente começou nesse paz, amor e porrada e botou o surf de Nova Panema de novo aonde tinha que ser, respeitado. Os dois picos mais respeitados da Barra da Tijuca eram o Quebra-Mar e o Nova Panema. Viu? Eu chegava e eu jogava pedrinha, né? Aí eu falava, Marcelo, tem que dar aula pro fulano. Geralmente era o Marcelo Calegari. Aí ele abria, ensina isso, Marcelo, hoje é dia de pagamento. Peraí que eu já tô descendo. Aí descia, aí levava ele pra academia. O Marcelo entrava, velho, ele abraçava o cara e falava, meu irmão, por que que tu nunca vem na aula, caceta? Tô morrendo de saudade de ti! E o cara ficava amarradão, cara, não tinha como odiar, entendeu? Aí o cara ia, pagava, o Marcelo dava aula, O jeito do Marcelo era único, assim, ele era muito carismático, e quando ele interagia com alguém, ele cativava, ele tinha esse dom. Sabe? Ele tinha era um lance assim que era dele, é uma característica muito forte dele. E ele era assim com todo mundo, ele era assim comigo, ele era assim com os filhos, ele era assim com todos os amigos. Quando eu cheguei em São Paulo, Marcelo, na realidade, ele fez uma família do jiu-jitsu em São Paulo. Eu tinha e tenho em vocês como se vocês fossem meus parentes. Eu não tenho assim, ah, foi amigo do Marcelo, foi aluno do Marcelo, não, ficou tipo parente. Que nem é o Silvio, que nem é muitos irmãos meus, e enfim, criou um vínculo muito forte.
E isso era uma característica da personalidade dele, que ele tinha muito isso. Isso era muito forte nele. E era muito legal. Mas, o Marcelo era uma pessoa muito emotiva, entendeu? Ele era muito carente, assim, de se comunicar. Mas nós dois, a gente era dragão. Eu sou dragão ainda, estou vivo, mas no horóscopo chinês ele também. Então, a gente sempre teve muita conexão. Em certo momento da nossa vida, era colação o dia inteiro, né, cara? Ele me fazia treinar 7-8 horas por dia e o resto da loucura era com ele ali, comendo comida Grace na casa dele lá, que aquilo cozinhava Grace, os moleques. Ah, Marcelo Belling, a batida dele do dia a dia, surf pra cacete. Marcelo tinha altas pranchas, tinha a prancha do Tom Curran, tinha a prancha do Martin Porter. Pô, os caras eram ídolos dele, sacou? Porque, tipo, eu nunca tive problema no Havaí, porque eu tenho muitos amigos lá, sempre fui patrocinador da Rui, mas teve uma época no Havaí que brasileiro não podia olhar na cara de havaiano. Aí o Ianzinho levou o Marcelo pro Havaí. E os caras, pô, vieram lá, gostei da tua camisa, o Júnior, que era um cara gigantesco, o Marcelo, pô, tira a mão, não sei o quê. Vários caras querendo fazer com ele, passando óleo. Aí o Ianzinho explicou a real quem ele era, entendeu? E o Marcelo que realmente abriu as portas para os brasileiros do surf no Havaí. Porque em certo momento da história, poucos brasileiros que tinham moral ali. Tipo, os caras que tinham moral no Havaí é Renan Pitangui, é o Rodrigo Monster e mais alguns. O resto, pô, corria o Plínio, sempre pegou onda lá. Mas, tipo, o resto comia um dobrado ali, entendeu? Os caras tinham problema com o brasileiro. Tava lá na tua casa, Tim, e fazendo as pizzas, tu vai lembrar disso, né, cara? No Legends, tava lá o Tom Quero, o Oscar Jones, e você, pô, tava lá na maior correria, pô, botando, eu comecei a ajudar você a servir as pizzas, pegava as pizzas lá contigo lá no fundo, entregava nas mesas da galera. Aí o Tom Quero perguntou pra você ou pra alguém, pô, que esse cara, a gente, pô, cara, o Tom aí, pô, tá aí ajudando, alguma coisa assim. Alguém falou, pô, não, irmão do Silvio, do Marcelo. Aí, irmão, o cara me parou assim, cara. Ele chorava, compadre. Ele ficou sem palavras olhando pra mim assim, pô, meu irmão, eu quero te falar, cara, pô, meu irmão, teu irmão, eu não vim pra cá, quando eu vim pra cá, eu não vim pra competir, eu vim pra ver teu irmão, pra você entender, pra entender como é que gostava do teu irmão. Então, pô, falar da Austrália, pô, o cara da Austrália, que todo mundo adora, veio ao Brasil só pra ver o Marcelo, né, meu irmão? Ô, Silvião, a história da pizza arrepiou até a cabeça, cara, juro por Deus. E ele era foda com a comunidade do surf, os australianos todos, Ross Clark, os fodões todos ali, meu, tinha paixão pelo Marcelo. Paixão, porque onde ele ia, o que o Carlinho falou, é embale, o cara, onde ele vai, ele mandava. Ele veio a carisma, o carisma do cara era algo fora do comum. Então, você falou, lembrou desse negócio do surf, eu não lembrava disso, a hora que você falou, meu, me arrepiei inteiro. E eu lembrei da cena do Carol em casa, meu. E a hora que eu apresentei, realmente, ele ficou, falou, puta, ele ficou com a cara que ele estancou. Ficou falando, não é possível. Tô conhecendo a família. Eu tenho uma passagem uma vez que o Marcelo me levou pro Rio. É engraçado que eu fui de calça de agasalho e camiseta, que eu falei, Marcelo, hoje nós não vamos sair, cara. Hoje nós não vamos pra balada, velho. Porque amanhã eu preciso dar aula, não sei o que lá. Aí, de repente, falou, meu irmão, deu errado, Fernando. Eu falei, o que foi, Marcelo? Não, comprei uma passagem para mim e para tu. Eu falei, como assim? Hoje é segunda-feira, Marcelo, preciso dar aula. Não, nós vamos para o Rio agora. Acaba a aula, nós vamos para o Rio. Saímos da companhia atlética, eu de chinelo, cara. Nós fomos na festa do Carlinhos Gama Filho. Uma casa, um apartamento maravilhoso, todo mundo bem vestido. A nata do Rio de Janeiro lá, o Marcelo de shorts e chinelo, eu de calça de agasalho, camiseta furada, com kimono pendurado nas costas. Cara, fomos para lá e depois saímos, fomos para um outro lugar, cara, meio que um restaurante, um negócio de jazz. E um cara cismou e começou a brigar com o Mobral.
O Mobral era irmão do... do, né? O Andrade Biasa. Isso. Aí o cara deu uma porrada no, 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 no Mobral, o Marcelo separou, o cara começou a se espanar com o Marcelo, cara. E o moleque, né, cara? Meu mestre, não sei o que lá, já galinho de briga, defender meu mestre. Tomei um tapa na orelha, o Marcelo passa pra trás de mim, cala a boca. Marcelo catou o braço, abraçou o cara e falou, vamos lá fora, velho. Aí levou o cara para fora e começou a dar aquele sorriso, aquela conversa, aquele jeitão Marcelo Bering. Fez assim, enfiou o cara no... chamou o táxi pro cara, enfiou o cara no táxi, deixou o cara embora. Aí ele falou, Fernando, tá maluco? Eu falei, porra, Marcelo, o cara deu um soco no seu amigo. Agora você aprende, quando você estiver comigo, é sempre atrás de mim. Nunca na minha frente, nem do meu lado, é atrás. Atrás de mim. Você fica, não deixa ninguém pegar pelas costas. Entendeu? Pra que que a gente não briga na rua? A gente sabe que a gente vai bater, velho. Entendeu? Não precisa bater em quem a gente sabe que a gente vai bater. É isso aí. Covardia. Olhando pra cara dele. A lição daquele dia em diante, nunca mais esqueci. O Marcelo tinha esse negócio de não admitir covardia, cara. Isso era muito legal. Ele não gostava que nego brigava na rua. Eu lembro uma vez que a gente tava lá na... que depois da treine a gente foi para aquela rua do lado. Foi aquela treta do Romeu e do Christian, né? Que bateram no cara. Ele... eu achei aquilo lá uma coisa que marcou muito a minha vida. Ele chamou na frente todo mundo, falou, não admito. Virou, todo mundo virou de costas para os caras e falou, a partir de hoje, vocês não voltam mais. Foi um lance de desonra pesado. Faz você pensar, você fala assim, cara, não quero passar por isso nunca na minha vida. E era um lance assim, ele não admitia. Não tinha, deu uma bronca. Ele não interessava, os caras eram, porra, da equipe, treinava, ele expulsou os caras sumariamente e falou, nunca mais aqui. Não admitia covardia de nenhum tipo, cara. E o Marcelo expulsou os caras da academia, dando esse exemplo para todos nós. E que também foi muito importante, me carregou a vida inteira. Cara, pode sair na porrada, mas seja sempre com lealdade. E essas histórias do Marcelo não brigar porque sabia que ia bater, não era uma vez. Lembra a época do Aluri? Era toda noite. Toda noite, Aluri. Era toda noite. Ele poupava alguém dando esse ensinamento, ele ensinava toda noite isso. Meu mestre, porra, o cara é muito folgado. Porra, é nada. A noite é assim. Eu tinha essa coisa do desapego que eu achava sensacional. Eu não lembro quem foi, eu lembro que ele estava com aquela blusa de baile, uma camisa de baile daquelas que ele usava, e alguém elogiou, falou, pô, Marcelo, demais essa camisa. Você gostou? Gostei. Ele tirou na hora e deu. Falou, é sua. Tirou na hora. Deu. Deu a camisa. Achei sensacional. Cara, eu lembro a história de um Rolex, cara, que o Marcelo tinha um Rolex, na época eu nem sabia o que era Rolex. Ele tinha ganhado um Rolex de não sei quem. E a mesma história, o Silvio deve saber melhor. Não sei se foi o Carlinhos Gama, que ele tinha pegado o Rolex do Carlinhos, alguma coisa assim. E não sei quem olhou pro Rolex e falou, cara, que Rolex maneiro, que relógio maneiro, não sei o que lá. O cara ficou assim, velho. Eu falei, mas Marcelo, você não tinha ganhado de não sei quem, não sei o que lá. Porra, meu irmão, isso aqui é relógio, isso aqui não vai ser material, porra nenhuma. E pegou e deu a porra do Rolex, velho. Aqui é o Marcelo entrando na academia. Aquele clima, assim, quando ele entrar na academia, tá todo mundo gelado, assim, então ele entrou meio que no meio do comecinho de um treino, olhou pra todo mundo e falou, arranca todo mundo da roupa, você taparia. Um olhou pra cara do outro, imagina, moleque magrelo, vivia tomando... olhou e falou assim, taparia, quem quiser ir embora, pode sair agora, tô esperando ali na porta. Essa foi a primeira grande enquadrada que eu levei na vida. A segunda coisa foi assistir uma graduação. O Marcelo chamou um cara que eu conheço aqui de São Paulo para botar a faixa azul na cintura dele. Foi, tirou a branca, amarrou azul, deu um nó. Falou, tu sabe o que é o jiu-jitsu? Sabe o que é um faixa azul? Ele ficou meio quieto, assim, meio inseguro. Ele falou, tu é um merda, mas gosta de jiu-jitsu. O Marcelo tinha entre acidez, entre a quase agressiva e uma volta de inteligência por cima e falar, este é o caminho, persista, que era muito fino. Essas são dois momentos para dar muito do Marcelo.
Porra, cara, minha parte azul foi o mesmo estilo de sempre, né, cara? O Marcelo era foda, cara. O Marcelo era maneiro pra cacete, cara. Eu me lembro, cara, vou te contar essa história. A história foi, porra, como era o Marcelão mesmo. Eu tava surfando no Alfabarra, é um pico que tem do lado de Nopanema, com o Paulo Guimarães, quando o Faixa Preta, que tá na Austrália, fundou a Roots, é um porrão, um dos meus maiores generais. Tava eu e o Paulo, era o meu melhor amigo na época, surfando. Aí chega um malandro meu lá e fala assim, e aí, bicho, lembra de mim? Eu não lembro, não. Tu me botou pra fora ano passado, lá de Nova Panema. Eu falei, tá posto, bicho. Não, agora tu vai sair. Falei, ah, porrada. Aí o cara que tava aqui, tinha uns 4, 5 na água, aqui ninguém me ligou sozinho, não. Já começou a jogar água. Os caras estavam jogando futebol na areia, ali da freguesia, eles ficavam no Nova Bar. Eles pararam e começaram a me ajudar a chamar, sair pra fora. Aí eu falei, Paulo, vou me juntar. O Paulo saiu remando de Alfa Barra até Nova Panema pela água. E eu já fui saindo, com uns 5 já me rodeando, já saindo da água comigo. E a galera do futebol já tinha parado, já estava todo mundo me esperando lá fora. Eu me lembro até hoje, cara. Fui saindo, porra, vou me fuder, bicho. Nisso, o Paulo foi pela água, sacou? Meu irmão, eu estou saindo com a prancha assim da água. Um daqui já jogou areia, um outro veio, bicou aqui pela perna. Mas só deu isso. Quando deu esse bico, daqui a pouco eu vou duas raquetes. Marcelo veio correndo lá de Nova Panema com duas raquetes de frescobol na mão. Uau! Espantou o bolinho com as raquetadas. O Guzinho abriu. Que isso? Que isso? Veio Marcelo, Maurição, só assim, Frank, só, mas só o batalhão de... Eric. E acho, o Silvio, acho que o Silvio não estava nessa. Acho que o Silvio não estava nessa. Estava um outro cara. Os caras vieram, mas Marcelo, porra, espantou o bolão, já botou as duas no chão, falou, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vamos juntar o cara, porra. Aí parou todo mundo assim. O cara é lutador da caminha. Porra, vamos juntar o cara aqui, só briga sozinho. Aí ele virou e falou assim, quem é o xerife dessa porra? Quem é o melhor dessa porra aqui? Aí veio o cara. Aí o Marcelo disse, chamou ele pra porrada. Não sai, porra, eu e você. Não. O cara já amarelou, o Marcelo tapa no peito dele. Ninguém vai brigar. Ninguém quer brigar, agora ninguém quer brigar. Ninguém queria brigar. Quem foi, Jorgão? Eu falei, foi aquele ali. Pega. Eu peguei e botei para dormir. Aí, não, é aquele ali também. Botei para o segundo. Pega também. Peguei e botei para dormir. Botei para dormir dois. Quando a gente volta, o Marcelo já volta assim, falando assim, eu vou falar com meu pai para a gente ver tua faixa, coisa e tal. Então, eu costumo dizer que a minha promoção de faixa já veio da rua, entendeu? Já foi por causa disso. Marcelo chegou e falou, pai, na azul, é, bem difícil. Puta, aí eu ganhei minha azul ali no tatame. Me lembro até hoje, cara. E na Austrália, inclusive, houve um episódio que foi curioso, porque o Marcelo fazia, pegava onda, né? E ele uma vez entrou lá nas ondas cabulosas e tal, e ele, os Black Trunks vieram chegar, um deles chegou e falou, sai daqui, porque aqui é só para quem sabe. Aí ele disse, não vou sair, não. Se não sair, vai ter um prejuízo. Ele disse, então vamos começar a resolver isso agora, vamos lá para a areia. Aí ele foi para a areia, ele, Marcelo pegou o cara, botou no chão, dominou, botou o cara para dormir. E os outros, o que aconteceu? Que magia é essa? Então o Marcelo explodiu na Austrália, virou amigo de todos os grandes Black Trunks do surf da época na Austrália. De vez em quando ele dizia, papai, vem o fulano aí, um nome desse famoso da época. Ele vem aí, vai ficar lá em casa hospedado. Enfim, e ficava mesmo. E aí um dia o Marcelo foi para a noite, eu acho que foi em Sydney, ele foi para a noite e tinha diziam para ele que um segurança de uma boate lá era um karateka fortíssimo e realmente era um cara muito grande. Aí ele chegou na casa, chegou lá na frente do camarada e disse, olha, eu quero saber o seguinte, dizem que você é o craque aqui, o cara que bate em todo mundo, toma conta de todo mundo. Eu vim aqui para desafiar, para fazer uma luta franca, uma luta aberta, vale tudo. Então, aí ele desafiou o camarada, e o camarada disse, não vou fazer luta com você e tal, você é baixinho, é pequenininho, o cara é enorme. E o Marcelo disse, então vou fazer agora, a porrada vai ser agora aqui. E aí ele botou o cara, dominou o cara e finalizou. Aí foi uma repercussão, saiu na imprensa. Aí apareceu um camarada que se dizia o rei da cocada na Austrália, e que apareceu como o defensor segurança da boate, dizendo que lutaria com Marcelo. Então, houve uma aposta. E esse japonês, amigo do Marcelo, teria feito uma aposta
Só que eles combinaram a luta, que era proibida, fazer vale tudo, para público, mas era um negócio de $50 mil, uma coisa assim. E imagina só o que aconteceu com esses dois malucos, o Marcelo e o japonês. Porque uma japonesa pegou $50 mil, botou numa maleta e combinaram uma luta num lugar ermo. E eles foram para um espelunco, um hotelzinho no meio do caminho, e o Marcelo passou a noite, raspou a cabeça, passou a noite sentado na cama e o japonês dormindo, abraçado na mala. Imagina só isso. Isso parece coisa de filme, mas foi realidade. Só que na hora da combinado da luta, parecia coisa do século XVIII, né? Vai fazer um desafio, então aí os padrinhos vão e tal. Então, o que acontece é que na hora da luta eles foram para o local e lá chegando não tinha ninguém. O cara deu no pé, porque o cara disse, olha, se esse cara vem com uma mala com $50 mil, ou esse cara deve ser um mágico, deve ser um poderoso, não é possível. Eu sou aqui o rei da cocada aqui, eu bato em todo mundo, ganho em todo mundo. E então esse era o Marcelo fazendo coisas extraordinárias. Quando o Marcelo estava treinando para fazer a luta dele, quando o Marcelo estava treinando alguém para lutar, bicho, ele trazia todo mundo junto, todo mundo treinava junto, cara, como se fosse do mesmo time. Isso eu nunca vi ninguém fazer. Só eu escutei falar, eu treinei com o Hollis, né, com meu tio Hollis, fiz aula com ele quando era pequeno. Eu e o Ralph, se eu não me engano, acho que não era todos nós, mas eu e o Ralph treinamos com o Hollis. O Hollis era a mesma coisa, entendeu? Então, tem pessoas no meio do jiu-jitsu que têm essa capacidade de unificar todo mundo. O Marcelo era um deles, o Renzo é um deles, o Hollis era um deles, entendeu? A personalidade deles é muito parecida. Ah, e uma coisa sobre o Marcelo, bicho, que é uma das coisas mais importantes do Marcelo e que eu já ia esquecendo de falar, cara. O Marcelo criava posição. Ah, isso é diferente, bicho. O Marcelo tinha esse dom, cara. Ele não era um cara que aprendia as posições e ficava bom de repetir só. Ele chegava, ele estava sempre pensando em jiu-jitsu. Jorjão, bota essa mão aqui. Não, deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu botar a mão. Daqui a pouco tentava uma nova raspagem. Daqui a pouco tentava um novo jeito de pegar o braço. Ele era do cacete. Ele era um cientista do jiu-jitsu. Poucos caras têm essa habilidade de criar posição. E o Marcelo pegou o kimono, entrou no campeonato, finalizou o Bita, que era um cara duríssimo. Que, porra, eu não me lembro de ter visto o Bita bater. Né? Ele lutava com a Mauri direto, a Mauri duríssimo, lutava com o Fábio. E o Marcelo, papo, chupa a guarda e pum, pegou no braço. E depois, olha que engraçado, o Alan Góes era meu cria ali do Carso, né? Aluno do Carso, mas meu cria ali. Eu dei muita aula pro Alan, cresceu, era mais ou menos graduado que eu era faixa preta lá, era faixa azul, faixa roxa. E o Alan surgiu com a chave de braço depois, ele pegava todo mundo nos campeonatos. Era a chave cruzada, mão na cara e pum, passava a perna, pegava rápido. E eu, porra, Alan, que chave de braço boa essa? Depois de muitos anos assim, falei, cara, tu tinha uma chave de braço muito boa. Rapaz, como é que tu criou essa chave de braço? Quem é que te ensinou? Ele, pô, quem me ensinou foi o Marcelo. Rapaz, olha que coincidência, era a chave do braço que o Marcelo tinha feito nesse campeonato. E eu não sabia, entendeu? Por acaso, foi uma das posições que a gente conviveu junto e eu acabei não aprendendo com o Marcelo. Mas o Marcelo ensinou pro Alan e o Alan, cara, fez essa chave de braço assim na carreira dele inteira, de faixa marrom, faixa preta, e muito boa. Você segura cruzado no bíceps, mão na cara e já pega direto o braço na subida do cara. Eu estava dando um treinamento e haviam várias pessoas de fora. Estava lá o Fábio Gurgel, estava o Franjinha, estava o, se não me engano, estava o Ralph Grace, estava o Ryan Grace. Tinha um bando de gente. Aquelas pessoas que vinham treinar eventualmente com ele. Naquele dia estavam treinando sob minha coordenação. E ele chega na porta, e da porta ele diz, papai, que merda é esta? O Fernando lembra. Pô, eu disse, Marcelo, rapaziada, são seus amigos, eu estou treinando aqui. Ah, é? Aí chegou para um aluno que estava em pé, tira essa calça aí, me dá aí. Ele trocou a roupa ali mesmo, porque ele nunca usava nada por baixo, né? Ele tirou a roupa dele, a Soraya virou a cabeça, né? Porque o Marcelo não tinha, para ele não tinha nada, nada era impossível. Então ele botou a calça do camarada, de calça, de kimono, entrou e executou todo mundo. Deu um passeio, deu uma escova em todo mundo. E você falou, agora pode continuar, que todo mundo. Agora o pessoal entendeu. E foi embora.
E foi embora, ponto. Só isso. Marcelo, cara, chegava com a tua frase que eu mais ouvia do Marcelo Jorão. Se tamanho fosse o documento, ele foi tirando o rei da selva, pô. Ele só falava isso o tempo inteiro. Ah, tá nessa. Se tamanho fosse o documento, o elefante era o rei da selva. Isso aí diz tudo, cara. Isso diz que era o Marcelo, cara. O Marcelo, pô, quanto maior o cara, maior o desafio, mais ele queria. Eu vi uma vez o Silvio falar uma coisa do Marcelo que é realmente... descreve o Marcelo. Você tem dois caminhos, Marcelo. Por aqui, pô, vai ser calmo pra caramba. Cachoeira, dá pra você mergulhar. Bom, aqui tem que tomar cuidado com dois tigres nesse caminho aqui, Marcelo. Ele vai escolher o caminho dos tigres, bicho. Ele não vai querer ir pelo calmo. Ele vai querer ir nos que tem os dois tigres. Sempre foi assim. Sempre. Lá em Nova Ipanema, Marcelo, com 16, 15, 16 anos, houve uma vez um episódio de jogo de futebol. Começou a sair uma pancadaria. Eu percebi que o negócio ia esquentar e me afastei da arquibancada, assim, me afastei um pouco e fiquei mais numa posição que eu tinha um visual mais amplo, né, para ver quais eram as ações. Porque era um condomínio contra outro, era um negócio assim meio quente e tal. Quando eu percebi, o Marcelo estava colado do meu lado. Quer dizer, o que eu fiz, ele fez do meu lado. Ele ficou do meu lado, não deu uma palavra. Quando o negócio esquentou, eu comecei a agir e ele começou a agir também. Sabe? E a gente foi fazendo e nós dois ficamos sozinhos. Ficamos sozinhos e foi interessante, porque a gente conseguiu, né, abafar um bocado e resolver bastante a coisa. Chegando que, num dado momento, a minha filha mais velha, Mônica, disse: papai, vem correndo, que o Marcelo está sangrando muito. E alguém tinha dado, porque tinha o outro condomínio, tinha um grupo que tinha uma espécie de mini escola de samba, né? Então tinha instrumentos de escola de samba, e o cara pegou algum chocalho daquele e bateu na cabeça do Marcelo, na covardia. Então abriu um buraco na cabeça dele. Eu cheguei correndo para ver o que tinha acontecido. E eu, quando vi o Marcelo, eu disse: Marcelo, você está me olhando? Está me vendo? Estou vendo. Vamos para a porrada. Eu disse: você está bem? Está ordem? Então vamos embora. Então aí continuamos o negócio lá. Aqui em São Paulo, uma vez, na training, teve um episódio que me marcou profundamente com o Marcelo. O Marcelo chegou e falou: papai, hoje nós vamos treinar. Nós estamos sozinhos na coisa. Hoje nós vamos treinar. Não tem ninguém aí, nós vamos treinar. Eu disse: vamos embora, vamos embora. O que você quer fazer? Ele disse: não, eu quero rolar contigo. Vamos começar em pé? Aí ele para mim: você quer começar em pé? Eu digo: não, não, eu vou para o chão, porque tu vai me derrubar mesmo. Então eu vou para o chão, mas eu quero já começar, então vamos embora. Então a gente começou no rola no chão. E eu comecei a fazer o que eu achei que era uma brincadeira. Mas ele estava querendo, ele queria testar-se. Então, num dado momento, ele parou. Ele com lágrimas nos olhos: papai, você está me sacaneando, papai. Eu disse: por quê? Você está brincando comigo? Mas não era isso o propósito? Não, pô, você está me sacaneando, eu quero que você me bata. Pô. Eu quero que você me bata. Eu disse: não, mas ô, Marcelo, não tem propósito de te bater, pô. Até porque eu não vou poder te bater, pô. Quem é que pode te bater? Sabe? Aí ficamos numa discussão, levamos mais tempo discutindo do que treinando. Estava nas duas, sim. Não, estava nas três, na verdade. Porque foram três. Ele, na primeira, ele ganhou botando para voar duas vezes. Acho que foi num company, não sei qual foi o campeonato. Ele deu um 10 baralhos, nessa ele ganhou 4-0. Papá. Aí teve uma outra que ele foi para esse campeonato. Foi épico, épico. Eu tava com ele, épico. Eu nunca vi isso na minha vida. Ele foi para a final da categoria leve ou médio com Cássio Cardoso e foi para a final do absoluto com Rigas Machado. Ele tava com o ombro fudido, brother, tava estouradão. Antes da final com o Cássio, ele já estava fudido. Ele lutou com o Cássio. Acho que o Cássio raspou ele. Eu não me lembro do placar. Foi pontos. Ele fez dois pontos, acho que, no Marcelo. Raspou o Marcelo e ganhou a luta. Ele já saiu fudido. Já estava fudido, saiu fudido. Eu falei: Marcelo, porra, tu não vai lutar o absurdo. Não, vou, tem que lutar. Tem que lutar o absurdo. Ele lutou com o Rigan. Também perdeu com pontos, ou vantagem, um negócio desse. Se vocês pesquisarem, isso eu não gosto de falar muito, porque às vezes eu não falo foi ponto, foi vantagem. Eu não tenho exatamente qual o placar dessas duas lutas. Mas eu sei que ele perdeu uma coisa close. Não foi nada de nenhum, nem passar de longe de finais, nada disso. Pontinho, perdeu. Por isso, um a um, nasceu a parada de ter uma terceira luta. Agora, essa terceira luta também veio muito, eu não sei se a galera sabe disso, não. Quando o Marcelo chegou de viagem, o Marcelo estava passando um ano lá no Hawaii, mais relaxado, não treinando nada, não treinando nada. Quando ele voltou,
voltou de viagem, o Cássio estava gastando a mão ainda que o Cássio estava pegando todo mundo. Que o Cássio podia lutar com o Rickson até. Estavam falando do Cássio lutar com o Rickson até. Quando o Marcelo chegou, vamos lá no Cássio, que a gente vai fazer os exercícios. E a história que eu não estava lá. Então o Negrinho, o Jorge nem estava lá. Eu não estava lá. Mas eu ouvi dos dois. A história, o Marcelo chegou lá querendo sair na porrada. O Marcelo não chegou para desafiar de kimono, não. O Marcelo desafiou primeiro para uma luta. O Cássio, o Grace, falou assim, não, são dois representantes de jiu-jitsu, é de kimono, e a coisa ficou certa de kimono. Mas o Marcelo, quando foi, o Marcelo sempre foi brigador. Então sempre quis estar na porrada. E para ele, o que definia mesmo era o vale-tudo. Jiu-jitsu era legal, mas o que definia para ele? O Marcelo sempre foi um amante do Vale Tudo. Por isso que eu fiquei tão obcecado com o Vale Tudo na vida, cara. Desde faixa azul, o Marcelo me faz lutar Vale Tudo. Faz a mão linda. Tá, só tapa, Jorgão. Só tapa. Não vai. Pega esse, pega aquele. O único de viagem mesmo que ele ficou alucinado foi uma vez que ele machucou a mão. Ele teve uma cirurgia na mão para recuperação dos tendões, porque ele, sabe, ele deu um soco no farol de um carro e quebrou, arrebentou tudo. E aí ele fez uma recuperação tal, e ele ficou para minha casa, ele ficou na minha casa recuperando. Um dia eu cheguei para ele e disse, Marcelo, estou com tudo pronto e eu vou te mandar para o Tibete. Você vai ficar lá com os monges uma temporada. Já estou com passagem comprada, com tudo organizado. Papai, é demais! Eu digo, demais. Pô, com aqueles caras loucos, eu vou ficar... Vai ser ótimo. Depois foi divertidíssimo. Foi. E eu quase consegui. Mas aí houve uma interferência lá e ele acabou saindo e não cumprimos o que eu havia previsto. Outra coisa que tem também nessa turma, e não é só nos lutadores, é um olhar, né, cara? Isso não estou falando nenhuma novidade, tem até música, né? Eye of the Tiger, não sei o quê. Mas é um olhar que, na minha interpretação, cara, ele tem a ver com uma outra relação com a morte, né? A minha leitura sempre foi essa. Você conversa com um surfista de onda gigante, com um mergulhador de profundezas ou com um cara de artes marciais desse tipo, de desafios, de MMA, essas coisas, você identifica um olhar, cara, que é diferente do, vamos dizer assim, do mortal comum, né? Ele tem uma relação com a morte que eu acho que é diferente, sabe? Talvez seja uma sabedoria, não sei dizer, mas é uma intimidade com a morte, com a fragilidade, que fortalece ele de alguma maneira. Ele tinha uma coisa muito forte, porque meu pai era um sujeito altamente espiritualizado, sabe? Era um estudioso profundo, tal. E eles tinham uma sintonia de passar horas um ao lado do outro, sem dizer palavra, era um negócio absolutamente fantástico. Com dois monges, sabe, aprofundando-se espiritualmente, não sei classificar com orações ou o que fosse, mas havia um entendimento espiritual ali que é um negócio extraordinário. E essas coisas do Marcelo, se você avaliar bem, sabe, todas elas têm, sabe, têm a força as forças do universo têm a mão aí, com certeza. Ele era um sujeito altamente espiritualizado. Enfim, então, o que eu acho muito mágico no Marcelo, cara, é que ele era uma combinação de duas coisas improváveis. Eu acho, cara, eu vou arriscar uma tese que é muito delicada e tudo, mas eu acho que as pessoas vão entender, cara. Eu acho que, de uma certa forma, foi isso que o matou, sabe? É porque ele tinha uma espécie de rachadura interna. Eu, pelo menos, isso evidentemente é uma leitura minha, né? E peço licença para compartilhar com vocês, né? Um negócio que eu acho que eu nem sei se eu já falei isso publicamente. Mas eu sentia muito claramente isso, que tinha duas pessoas morando dentro daquele corpanzil. Um era um poeta, músico, que gostava muito da boemia, de cantar, de ficar falando, conversando com as pessoas, jogado numa rede ou sentado num lugar qualquer.
sem camisa ali, ouvindo música ou cantando. Era uma espécie de hippie, assim, um poeta hippie, né, que morava lá dentro, assim, que era muito verdade nele, não era um personagem fingido. E o outro, cara, era alguém que tinha sido criado para ser uma máquina de guerra, assim, uma espécie de cachorro de briga, né? E ele conseguia ser essas duas coisas, cara. Mas chegou uma hora que eu acho que essas duas coisas se chocaram, sabe? Que não dava para ser as duas coisas, porque o lado lutador, cara, estava sendo muito exigido, né? Em um certo momento aí, eu acho que ele era talvez o cara mais importante, ou um dos caras mais importantes nessa coisa do MMA, que estava ressurgindo, né? Ele tinha uma coisa também meio que de um continuador do Rickson, né? Que é um peso gigantesco, né, cara? O discípulo do Rickson. O Marcelo, ele colocava muito o sentimento dele na carta. Ele, nas escritas dele, ele conseguia ir bem profundo e falar exatamente o que ele sentia em relação às pessoas. Então, quando ele escrevia como se estivesse falando com você. Então, ele colocava todos, assim, aquilo que talvez fosse um pouco... Ele não tinha dificuldade nenhuma em verbalizar as coisas. Ele tinha uma... A expressão verbal dele era muito fluente, muito boa. Mas escrevendo, às vezes, ele conseguia ir mais profundo, assim, no que ele sentia. E ficava muito legal, porque ele era muito amoroso, sabe? Ele explicitava essa sensibilidade dele através da escrita, e isso era muito... Era emocionante, assim, quando a gente pegava uma carta dele, quando eu pegava, ou então os amigos dele pegavam, tal, era bem... Ele tinha essa mesma intensidade na escrita. Pô, tem bicho, bastante coisa, cara. Tem, vários cadernos, cara, completos dele escrevendo coisas sobre a vida, do jeito que ele via a vida, do jeito para os amigos dele. É bastante para os amigos dele. Tem bastante coisa para mim também. Ele ficou sabendo que minha mãe estava grávida de mim. Então, pô, tem várias coisas, bicho, bem emocionantes. Mas, enfim, a minha relação com o Marcelo foi sempre para esse lado, sabe? Era muito divertida. Não é que a gente ficava filosofando e só. A gente brincava muito, se divertia, saía. Mas tinha uma coisa de pensar mesmo, sabe? De eu provocar ele, né? Eu acho que nesse tipo de jiu-jitsu, cara, eu punha ele várias vezes para dormir, né? E ele adorava isso, cara. Eu volta e meia, ele vinha para cima e de repente ele tava embaixo batendo três vezes, sabe? Então era uma troca muito interessante. Eu aprendi muitas coisas com ele. E a gente tinha uma energia muito legal. Tenho certeza que isso não era comigo, era com, sei lá, mais uns 200 pessoas só em São Paulo, né? Bom, passar por essa experiência, né, de gravar, editar esse material do Marcelo Bering, que foi incrível. Eu sempre penso nisso e estou sempre em busca dessa minha melhora, né, como ser humano. Acho que essa é uma grande jornada nossa. E essa figura me ensinou muito. Eu aprendi muito com ele através dos alunos e dos amigos dele, que contaram essas histórias fabulosas e contaram sobre o que é ser uma pessoa realmente diferenciada, né? Um grande amigo, um grande pai, um grande filho, um grande irmão, um grande professor, né? E um grande artista marcial, né? Um cara com valores realmente fortes e presentes na sua conduta. Então, realmente, eu sinto que fui realmente um cara presenteado com todo esse trabalho. Realmente. Foi uma grande jornada. Uma história engraçada sobre isso daí das cartas que ele fez. O brasileiro de 1995. Eu fui para a final com o Léo Dalla. E aí, quando eu tô entrando para disputar a final, a Giza, a irmã dele, vem para mim e fala: Daniel, eu tenho um negócio para te dar. E ela me dá uma carta. E a carta não era muito longa, mas era falando exatamente... A carta
ele me falando que tinha orgulho de mim. Que ele sabia que eu ia ser um campeão. Que ele sabia que eu ia ser um campeão. E que ele sabia que tinha me deixado preparado para a vida. Eu leio essa carta e entro para disputar a final do Brasileiro. De 1995. Com o Léo Dalla. Aí depois o Gordo falou, por que você estava chorando? Antes da tua luta. Eu falei, opa. A Giza me deu uma carta do Marcelo, falando exatamente. Estava me preparando para o que estava acontecendo na minha vida. Eu faixa preta já. Entendeu? É, porra. Crescido, né? Preparado pra vida, que nem ele me falou. E aí o Gordo falou, porra, ela podia ter esperado pelo menos depois da luta pra te dar essa porra dessa carta, né? Mas é, mas a carta era exatamente, bicho, falando tudo, tudo é, que ele tinha me ensinado, tudo que ele tinha falado que ia acontecer, é, ele sabia que ia acontecer, e o caralho, que ele tinha orgulho é, da gente estar onde a gente estava, e que... É, ele tinha orgulho de nós, ele falava, ele incluiu o Ryan na carta, mas a carta era pra mim. Ele incluiu o Ryan e uma das coisas que ele pediu foi exatamente pra olhar pelo Kiwan. Falou, olha pelo meu filho que ele vai estar presente na vida de vocês, entendeu? E do jeito que eu criei vocês, eu quero que vocês criem ele. Cara, eu tentei bastante, sempre esperei muito no meu pai, cara, tipo, é, porra, é foda, né, vocês falam, porra, que eu pareço bastante, bastante com ele em algumas coisas, sei lá, bicho, eu sempre li muita coisa dele, sempre foi, porra, me esperei na imagem que eu tenho dele, né, então, porra, isso aqui é... Cara, ele era um cara que ele era 0 a 100, né? Então o Marcelo, quando fazia uma coisa, ele era compulsivo para fazer aquilo bem, para fazer tudo. E ele, Marcelo, todo mundo sabe que teve um problema com droga. E o Marcelo, a gente nunca sabe a droga como é que vai nos afetar até o momento que a gente experimenta. Mas eu falei isso, Marcelo, eu falei, porra, Marcelo, o que tá fazendo com a tua vida, cara? Entendeu? Pô, você é um cara, pô, bacana pra caramba, pô, você é o Marcelo, cara. Pô, como é que você tá, sabe, levando tua vida pra um caminho que pô, cara, se você não acordar, você vai morrer, cara. Entendeu? Você tá brincando com a sorte. E o Marcelo, ele, a gente conversando junto, o Marcelo, ele chorava com muita facilidade, né? Então ele era um cara muito sentimental, assim, tinha muito sentimento, né? Embora um cara casca grossa. Isso dentro do carro, a gente conversando e eu triste, muito triste, né, cara? O Marcelo também, ele sabia que ele estava passando, né? Entendeu? Ele estava realmente ele, lutando contra aquilo, mas não estava conseguindo sair. Então, no final, antes de acontecer, né, infelizmente, a tragédia, né, que aconteceu, que ninguém sabe direito a história que foi, mas a gente sabe do desaparecimento do Marcelo, que afetou a todo mundo, não só a família, mas a todos os amigos, né? Porque ficou uma coisa muito marcante na época, né? O Marcelo era um cara muito querido e de repente ele sumiu da nossa vida. Eu fiz uma pergunta um tempo atrás com uma amiga minha, cara. Olha que coisa interessante. Ela tinha perdido um filho e eu não sabia exatamente como tinha sido, tinha uma curiosidade para entender um pouquinho melhor da vida dela. E ela sentada, estava sentadinha assim na cadeira de balanço, assim, conversando comigo e tal. E eu perguntei, né, como é que foi a história do filho e tal. Cara, a mulher começou a desabar, ela começou a desabar em lágrimas. E olhou para mim e falou o seguinte, eu não seria o que eu sou, não estaria aqui hoje, se não fosse tudo que eu passei na minha vida. Mas tem coisas que eu não gosto de voltar e falar sobre elas. Entendeu? Então, eu tenho tantas memórias de um caminho positivo que falar sobre essa época onde a gente não tinha saída, onde a gente não encontrou a saída, não é legal. São mensagens fantásticas, né? Coisas extraordinárias.
sabe? Mensagens, essas cartas na atualidade, nos dias de hoje, você vai ver que ele estava em outra época. É uma coisa absolutamente atual. Tem a ver com tudo que a gente está vivendo no momento. A guerra surda em que você não tem combate, meu caro, essa é dramática. Então, a única coisa que nos salva e que nos salvará para o futuro são as vibrações positivas e as orações profundas. O resto. Inclusive, a nossa sintonia era de tal proporção que no dia, provavelmente foi no dia em que ele faleceu, ele ligou para mim, do Rio, que estava no Rio, ligou para mim e disse: papai, olha, eu quero que você pense comigo, cuide dos meus filhos. Mas vem cá, eu estou precisando de você aqui, Marcelo. A academia está cheia, tem gente para caramba, eu preciso de você aqui. Não, papai, cuida dos meus filhos. E foi a última vez que eu falei com ele. O principal do Marcelo é onde ele vive, dentro de mim, né? Então tem um espaço aqui que é reservado para ele, que não pode ser preenchido por quem quer que seja, o que quer que seja, porque esse anjo que passou na minha vida marcou-me profundamente. Um cavalheiro que viveu antes muito antes da era em que ele deveria. Ele vai reaparecer em algum momento.